Nós estamos então no programa Embaixadores da Politize. Eu sou o Hugo, sou multiplicador desse programa. Permitam-me uma apresentação, apesar que todos e todos aqui já me conhecem, né? Mas está aí meu currículo e esse ano eu aceitei a participar desse programa, propagandeando aí o conteúdo da Politize. É um conteúdo muito bom. Quem não conhece e puder acessar, acessem o site. Tem muita coisa boa lá de educação política, e feita para linguagem de internet, né? Então, muito legal. E quem puder, depois partilhe nas redes sociais, essa formação. Eu faço política, né? Hashtag. E o arroba é arroba underline politize com Z no final. E o meu arroba, se quiser colocar também, é o Hugo Alan Matos. O programa Politize, ele tem cerca de 2.500 multiplicadores da Politize, que assim como eu, estão fazendo essas oficinas no Brasil todo, em diversas partes do país, nas mais de 80 embaixadas, né? São lugares onde tem mais de uma pessoa fazendo isso, já chama embaixada. Aqui em São Bernardo nós estamos em 8 ou 9 pessoas agora, salvo engano. E a Politize tem hoje mais de 50 líderes, né, que trabalham diretamente, né, na Politize, com a Politize, né? Bom, hoje nós temos o Chico Gretter, que ainda não tinha entrado, e os outros, acho que todo mundo já se conhece aí, né? Irene já conhece todo mundo, acho. Chico, se puder fazer uma breve apresentação aí, falar um pouquinho de onde você é, da sua história, a gente agradece. Ah, sim. Boa noite a todos e todas. Eu sou o Chico Gretter, professor de filosofia, né, há 35 anos, dei aula de história. Mestrado em filosofia e história da educação pela USP. Dei aula esse tempo todo, trabalhei 7 anos também na SEMP, né, Coordenadoria de Estudos e Normas Pedagógicas da Secretaria da Educação, onde nós elaboramos nossa primeira proposta curricular de filosofia. Fundamos também, é hora do coletivo de filosofia da POSP, e fundamos em 2009 a APROFESP, Associação de Professores e Professoras de Filosofia do Estado de São Paulo. É o que eu fui sempre da diretoria, sócio-fundador, fui presidente pela primeira vez entre 2015 e 2018, e agora sou presidente de novo, 2021 até hoje. É isso aí, boa noite a todos. Prazer. Obrigado pelo convite, Hugo. Legal, Chico, muito bem-vindo aí para ajudar a gente nessa reflexão essa noite. E essa noite, gente, a gente vai refletir um pouquinho sobre pós-eleições, a política continua após o voto. Nada menos é do que uma continuidade da última oficina que nós tivemos, que foi sobre justamente democracia e participação política, né? Online. Desculpem. A outra foi especificamente online. Mas hoje a gente vai fazer um pouquinho mais presencial também, mas apresentar alguma coisinha online ainda. E para começar, eu gostaria de começar com uma reflexão sobre o ano de 2013, né? Sobre a jornada de junho de 2013, que infelizmente pouca gente dá uma importância, qual eu acredito que deve ter, obviamente que passa pelo meu filtro, né? Para fazer isso, eu quero divulgar para vocês um breve documentário que nós fizemos pela Politize, que é esse daqui, ó. Sempre foi o meu sonho. Vai ter a partezinha da Fazer uma propaganda pós. agora. Para mim é essencial estar aprendendo o tempo todo e a pós da PUC me. Em 89. Isso. O documentário tem esse nome, ó, Junho de 2013 e a ascensão da extrema-direita no Brasil. Esse é o episódio 4, né, que saiu há poucos dias, há 5 dias, né? Já está com mais de 2.000 visualizações. Marcelo, muito bem-vindo.
Então, esse documentário é muito legal. Depois, se vocês puderem assistir, está no site no YouTube da Politize, né? Politize, ponto de exclamação. E, de novo, repito o título, junho de 2013, a ascensão da extrema-direita no Brasil. Esse episódio 4, vamos assistir só duas partezinhas dele que eu separei, que são justamente o começo e o fim, para vocês verem, para tentar aguçar o interesse de vocês. E aí depois, se vocês quiserem, vocês assistem ele completo. Vamos lá, espero que vocês gostem. Surgiu um candidato à presidência, digamos, complexo. Naquela época, ele já falava sobre nacionalismo, combate à corrupção, conservadorismo, fortalecimento das forças de segurança, e com apenas 15 segundos e 4 palavras, ele se tornaria um ícone no que chamamos de extrema-direita. Meu nome é Enéas! Enéas, na época, dono do título de deputado mais votado do país, saiu candidato à presidência novamente em 1994 e fez 15 vezes mais votos do que na eleição anterior, 5 anos antes. Ocupando assim o terceiro lugar no pleito, atrás apenas de Lula e do vencedor FHC. Mais de uma década após a sua morte, o nome de Enéas ainda é lembrado na política. Em 2017, um projeto de lei na Câmara dos Deputados propôs incluir o nome do líder do PRONA no livro dos Heróis da Pátria, mas a proposta nunca vingou. Um ano depois, em 2018, Enéas perderia o prestigioso título de deputado mais votado do país para um novo político da direita ultraconservadora, Eduardo Bolsonaro. Parece que ao longo da história, essa nova e mais extrema-direita sempre esteve por aí, com mais ou menos popularidade. Como se estivesse à espera do momento certo, ou de um terremoto político de grandes proporções para que pudesse se espalhar de forma avassaladora. Em 2013, enquanto o Brasil parecia imerso em um caos desordenado, a extrema-direita via finalmente as peças começarem a se encaixar. Naquele momento, para esse grupo político, as coisas entrariam em uma nova ordem. de outubro de 2018, o dólar caía para R$ 3,76 e fechava o seu menor valor em 2 meses. A bolsa subia 4,5% e fazia a maior alta diária desde 2016. O Nobel dava espaço para uma economia sustentável, um furacão ameaçava a Flórida e Girls Like You do Maroon 5 tocava em todas as rádios do mundo. Enquanto isso, o mundo parecia olhar para a gente. Os jornais internacionais abriam espaço nas suas manchetes para o mesmo evento, as eleições presidenciais no Brasil. Em francês, inglês, italiano ou russo, o foco era o mesmo. A extrema-direita mostrava força no país. O resultado do segundo turno você já sabe. Jair Bolsonaro, candidato do PSL na época, foi eleito presidente com quase 58 milhões de votos. Uma nova direita, bem mais conservadora e radicalizada, chegava ao poder pela primeira vez na história recente do país, depois de anos atuando nas margens do sistema político brasileiro. Mas naquele 2018, o futuro ainda era imprevisível. 17 de junho de 2013. No dia em que as manifestações se multiplicavam pelo país e levavam milhões de pessoas às ruas, alguns políticos começaram a dar suas primeiras declarações. No Twitter, o líder do DEM na Câmara, Ronaldo Caiado, defendia que o povo estava nas ruas protestando sobretudo contra os gastos com o COP, contra a corrupção que tomou conta do governo mensaleiro. O líder do partido no Senado, José Agrippino, ainda completou: esta manifestação não é só de Brasília, é do Brasil. É uma manifestação de decepção com o governo. É um protesto da classe média pedindo atenção para o brasileiro que pensa. A tradicional oposição aos governos do PT abraçava as manifestações e buscava expandir as críticas dos protestos a presidente e ao seu partido, que, como você sabe, a essa altura eram ainda minoritários. Esses partidos de direita e centro-direita entendiam que junho de 2013 era, antes de qualquer coisa, uma oportunidade que se abria depois de 10 anos de governo petista. Só que nem sempre foi assim. Quando as manifestações ainda não tinham chegado ao seu auge, as declarações desse mesmo grupo político eram um pouco diferentes. Naquela altura, o então governador de São Paulo, Geraldo Alckmin, do PSDB, classificava os protestos como movimentos políticos violentos. O que a gente percebe é que é um movimento político
pequeno, mas muito violento, né? E alegava que não iria recuar. E ao contrário do que os gritos nas ruas pediam, a passagem do transporte público não seria reduzida. Até então, boa parte da chamada direita clássica resistia e até repudiava as manifestações. E não era à toa. Esse era um grupo que historicamente valorizava a ordem, a tradição, a liberdade econômica e instituições estabelecidas, apoiando a liberdade individual e democrática, mas limites claros à preservação da liberdade de expressão. Por isso, dá para dizer que com episódios de vandalismo a bancos e manifestantes pedindo mais investimentos públicos, o match entre essa direita e esses manifestantes não rolava tão facilmente. Contudo, à medida em que as manifestações ganhavam força e ocupavam as ruas, algo interessante acontecia. A relação da direita clássica com esse movimento também se transformava. Havia ali uma brecha que apresentava novas possibilidades para esse grupo político, que estava disposto a aproveitá-la, mesmo que no caminho as coisas acabassem saindo um pouco da ordem. De junho de 2013. A manifestação já atravessava a noite de São Paulo, quando uma nova onda de tensão tomou conta da multidão que percorria a Avenida Paulista. Dessa vez, os protagonistas do embate eram militantes da esquerda e um grupo que defendia uma manifestação apartidária e se intitulava nacionalista. Membros da UNE, PSOL, PT e PSTU foram hostilizados por manifestantes que os chamavam de oportunistas. Oportunista! Quando você tem uma manifestação em que há uma divisão muito clara, né, entre um campo que vinha com a bandeira do meu partido é o Brasil, e de outro lado vinha uma esquerda institucionalizada em partidos políticos, sobretudo, né, que estava tentando também se posicionar. Então ali você tem um momento de confronto desses dois campos. O relógio marcava 7h29 da noite, quando a Avenida Paulista se transformou em um cenário de violência e desordem. A briga implacável deixou um homem com marcas de ferimentos e sangue escorrendo pelo rosto. Enquanto o caos se espalhava, os grupos, envoltos em medo e desespero, se dispersaram, abandonando suas bandeiras no rastro da confusão. No entanto, em meio à turbulência, um grupo incendiou as bandeiras descartadas enquanto entoavam o hino nacional. Esse confronto, no entanto, não era novo. Alguns dias antes, no mesmo local, manifestantes vestindo vermelho entraram em conflito com manifestantes vestindo verde e amarelo. O grupo segurava a bandeira do Brasil quando outros manifestantes passaram a gritar: essa bandeira mata índio! Essa bandeira mata índio! Enquanto um lado cantava o hino nacional, o outro respondia com: naquele mesmo dia, um vídeo do ocorrido gravado por um cinegrafista amador seria publicado no YouTube com o título Manifestação, 20 de junho de 2013, nacionalistas versus antinacionalistas. Embaixo, um único comentário repetia a famosa canção: eu sou brasileiro com muito orgulho, com muito amor. Essa divisão entre patriotas e vermelhos se tornava cada vez mais evidente à medida em que os dias de protesto avançavam e novas e diferentes pautas surgiam nas ruas. E como você já deve saber, ela se aprofundaria ao longo dos anos, configurando um novo tipo de polarização política no Brasil. Desde o início, este chamado campo patriota esteve presente e foi crescendo ao longo das manifestações. Seus cartazes expressavam repúdio aos partidos políticos, ao direito das minorias, aos impostos e à corrupção. Além disso, chamavam por segurança pública. Esse sentimento nacionalista e antissistema era ainda minoria nas manifestações, mas logo se tornaria uma verdadeira onda, com uma força política e eleitoral ainda impensável. 1º de agosto de 2013. Passados quase 2 meses desde o início das manifestações explosivas em junho, o ambiente nas ruas do país parecia ter se acalmado. Até mesmo as manifestações do Não Vai Ter Copa pareciam ter se desmobilizado. Afinal, depois que a tarifa caiu em vários estados e as manifestações tiveram seus primeiros rachas, parecia que não havia mais grupos e lideranças capazes de colocar gente na rua da mesma forma. No primeiro momento estava todo mundo junto. Na sequência, a falta de uma demanda ou de uma organização pulverizou essas demandas, os grupos se separaram e no meio daquilo tudo, uma extrema-direita que já estava, que existia, sempre existiu, esse pensamento sempre existiu, né? Estava ali reprimido, sei lá, de alguma forma se sentiu livre também
para trazer à tona a sua visão. E aglutinou pessoas que estavam ali quietinhas. Ele falou, a gente existe. A gente existe, está aqui, a gente pode se aglutinar. Então... Mas a energia popular de junho e o clima generalizado de insatisfação ainda estava vivo. Foi a primeira vez desde que a pesquisa começou que houve queda de confiança em todas as instituições avaliadas. O sentimento anti-sistema não dava sinais de que iria se dissipar tão cedo. E ao contrário do que alguns apostavam, o governo federal e a esquerda não foram os únicos afetados. Junho era uma carta de insatisfação com os políticos, com o sistema, com a democracia brasileira e com suas possibilidades. Se você tem esses desdobramentos políticos, né, a conclusão a qual, né, as pessoas chegaram é de que a democracia não é confiável, né, a democracia não serve para nada. E a dificuldade de direita e esquerda tradicional em responder às demandas e anseios da população nas ruas naquele ano deixava um espaço aberto para que algo ou alguém apresentasse novas respostas. Estou aqui na página de inscrição do Intensivão Java Spring, nosso treinamento gratuito, e vamos ver o que você... 13 de março de 2016. Protestos aconteciam em todos os cantos do Brasil e levavam, de acordo com a PM, mais de 3 milhões de pessoas para as ruas. O motivo? A insatisfação com o governo federal. Diferente de 2013, agora os verdes e amarelos eram praticamente a totalidade dos manifestantes, que ao invés de gritar por 20 centavos ou hospitais padrão FIFA, falavam essencialmente em uma coisa: impeachment. Na verdade, mais do que isso, nos cartazes era possível ver mensagens contra a corrupção, em favor da Lava Jato, pedidos por novas eleições e até por intervenção militar. O campo patriota emergiu triunfante. Com sua presença inconfundível e sua mensagem poderosa, agora reverberava por todos os cantos. Sob seus gritos energéticos de guerra, como nossa bandeira jamais será vermelha, a nossa bandeira jamais será vermelha, e fora corruptos, fora PT, essa poderosa corrente anti-institucionalista tomou conta, impulsionada pela convicção de que somente um grupo destemido e incansável poderia enfrentar a corrupção e a impunidade que assolavam o país. Os policiais, que outrora eram vistos como agentes de repressão, agora se tornaram heróis aclamados pelos manifestantes. Em meio ao fervor das ruas, eles posavam orgulhosamente para fotos, lado a lado com um grupo verde e amarelo. Essa nova dinâmica desafiava as convenções estabelecidas e representava uma ruptura significativa com as demandas de 2013. Aquilo tudo estava longe de ser uma reprise ou uma continuação das tais jornadas. As ruas repletas de manifestantes vestindo verde e amarelo, segurando cartazes pedindo o impeachment da Dilma e a prisão do Lula, pareciam passar um sinal claro. Era a vez da direita. Só que não era a direita tradicional que muita gente por aí pensava. A direita, pela primeira vez, ganha a rua. Mas não é a direita. Não é a direita tradicional. É uma coisa que ninguém sabia o que era. Põe 500 mil pessoas na Avenida Paulista pedindo o impeachment da Dilma. E isso nunca aconteceu. Nem na marcha de 64 não aconteceu. E a direita tradicional achou que essa era a base dela. Vamos derrubar a Dilma e a rapadura cair no nosso colo. Mas não caiu no colo deles. Começou a aparecer uma direita que, junto com o impeachment da Dilma, começou a falar outras coisas. Basicamente dizia o seguinte: nós agora somos a classe dirigente. E vocês, direita tradicional, a elite propriamente de política econômica, empresarial, cultural do Brasil, serão os nossos liderados. O rumo seremos nós que daremos, nós que representamos uma nova força política no Brasil capaz de pôr milhões de pessoas nas ruas. Naquele mesmo dia 13, Geraldo Alckmin e Aécio Neves, dois nomes de peso do PSDB, foram hostilizados nas manifestações contra o governo Dilma em São Paulo. A agitação tomou conta da Avenida Paulista quando os dois tucanos chegaram acompanhados por uma comitiva de políticos da oposição. O microfone estava pronto, mas surpreendentemente, eles optaram por declinar o convite de discursar. O suspense pairava no ar, deixando um vazio que apenas outras vozes poderiam preencher naquele momento. Na verdade, não era claro naquele momento, mas esse espaço já estava sendo ocupado. Pouco menos de um ano antes, quando as manifestações do Fora Dilma estavam começando, um protesto em São Paulo reunia cerca de 300 mil pessoas. Subia em um carro de som do portal Revoltados Online o deputado Jair Bolsonaro. Abaixo dele, era possível ver uma faixa escrita: Juntos e com Deus, somos mais fortes.
Naquele dia, segundo os jornais, Bolsonaro seria tratado como celebridade, se locomovendo com dificuldade entre os manifestantes, alguns inclusive o chamariam de presidente. Em seu discurso, ele falaria sobre uma luta necessária pela liberdade do povo brasileiro, exaltaria as Forças Armadas e faria duras críticas ao presidente Dilma e ao seu partido. O Brasil quer, exige e vai ter democracia e liberdade, mesmo que isso venha custar o sangue de cada um de nós. Bolsonaro afirmaria ainda que gostaria de participar da política nacional em 2018. Não estou dizendo que sou candidato, quero apenas elevar o nível no debate para 2018. A fala era gravada por diversos celulares de manifestantes e de cima do carro era transmitida ao vivo nas redes sociais por Eduardo Bolsonaro. Com o tempo, o deputado do PP seria uma presença cada vez mais comum nas manifestações e no imaginário dos brasileiros. Para o surgimento de uma candidatura como a do Jair Bolsonaro e, de alguma forma, captou aquele sentimento difuso e generalizado de crítica ao sistema político tradicional. Quando você tem uma série de demandas que se manifestam de forma muito clara e você, como resultado dessas demandas, colhe o seu negativo, o seu contrário, né? Isso descredibiliza o sistema político tradicional. Antes conhecido por suas participações polêmicas em pequenos programas de auditório que repercutiam nas redes sociais, Bolsonaro passava a se tornar figura de relevo para uma parte da direita brasileira. Embora naquela altura, pouca gente levava a sério suas possibilidades eleitorais. Lula chega a Roma, acabou de sair no Poder 360, foto dele descendo do avião, e terá em... 10 de junho de 2018. Prometo manter, defender e cumprir a Constituição. Depois de um impeachment que tirou Dilma do governo, Temer agora cumpria quase 2 anos à frente da presidência e amargava o pior índice de aprovação na história. Apenas 3% dos brasileiros achavam o governo bom ou ótimo, enquanto 82% consideravam ruim ou péssimo. Nome tradicional da direita brasileira, Temer era um político de carreira discreto, pouco simpático, mas muito influente em Brasília. Sua indicação a vice era o símbolo da aliança entre MDB, seu partido, e o PT, na velha história de garantir a governabilidade da esquerda no chamado presidencialismo de coalizão. Só que depois que esse casamento acabou e Dilma caiu, Temer se encontrou na cadeira presidencial em meio a um país imerso no sentimento antissistema. Justo ele, o cara do sistema, o mesmo sistema que os manifestantes de 2013 criticavam em seus cartazes. Seu governo seria marcado por medidas como a reforma da Previdência, a reforma trabalhista e o teto de gastos. Este último, que na prática acabava por conter o investimento público em áreas como saúde, educação, moradia. Era como se a classe política esquecesse que anos antes a população ia para as ruas para pedir hospitais e escolas padrão FIFO. Ironicamente, depois de anos nas ruas contra a corrupção do governo, o Brasil tinha agora um presidente que, segundo pesquisa divulgada pelo Datafolha em 2017, era visto como corrupto por 83% da população. Ainda assim, nas eleições daquele ano, Temer lançaria um candidato para defender os feitos do seu governo, o ex-ministro da Fazenda, Henrique Meirelles. O bilionário faria pouco mais de 1 milhão de votos, o equivalente a 1,2%. Há quem dissesse, no entanto, que o verdadeiro candidato da direita tradicional era outro, o tucano Geraldo Alckmin. Ele contaria com o apoio de 8 partidos e reuniria mais de 6 minutos do horário eleitoral, praticamente metade de todo o tempo de propaganda. Todos os grandes partidos do chamado Centrão apostavam suas fichas no paulista. Era a vez do Geraldo. No entanto, Alckmin amargou um quarto lugar na disputa com menos de 5% dos votos. O pior desempenho do PSDB na história. Todo mundo achava que o Temer ia fazer o sucessor, que o projeto do impeachment, que era a restauração da direita clássica, era o vencedor. E quem era esse vencedor? Era o Alckmin naquele momento. O Alckmin teve 4%. Só isso aí, ele passou a testar de eu sou o representante desse sistema podre, no qual ninguém mais acredita, e que está escancarado à luz do dia desde junho de 2013. E essa direita começou a aparecer. Essa nova direita começou a aparecer. Uma nova direita que era muito mais consequente e coerente do que a velha direita. Bom, ficou claro, com os 4% do Alckmin, que já tinha um novo ator em cena, que sabia o que fazer e como ganhar as eleições contra esse sistema político completamente desacreditado.
A direita tradicional parecia não compreender ainda como que após toda movimentação popular pelo impeachment, ela não seria beneficiária da energia social antipetista. Justo os partidos que historicamente fizeram oposição ao Partido dos Trabalhadores não eram mais vistos como a opção à sua sucessão. O Brasil, a partir daquele momento desacreditado após tantos escândalos, estava destinado a ser transformado. Alckmin, Temer e Meirelles podiam não ser petistas, mas eram vistos como os mesmos políticos de sempre. As ruas forjavam novos nomes e reabilitaram antigos. E dali sairia a força política que mudaria os rumos da direita e do Brasil para sempre. Os movimentos de extrema-direita, que já circulavam pelos corredores da política nacional, encontravam um novo protagonista. As ideias que antes eram apenas sussurros nos bastidores ganhavam vida, prontas para desafiar o status quo e apontar o futuro político do país para uma ideologia ainda pouco conhecida. 18 de agosto de 2005. Nos meses em que o escândalo de corrupção estourava no país, uma manifestação liderada pelo PSTU e PSOL tomou conta da esplanada dos ministérios. O clamor pela destituição do presidente Luiz Inácio Lula da Silva ecoava entre os manifestantes, que entoavam gritos contra o Congresso, o PSDB e o PFL. Vestidos como os icônicos irmãos Petralha, eles zombavam dos petistas acusados de corrupção, ironizando-os sem piedade. Algumas das cenas que ficariam conhecidas anos depois já eram vistas nessa manifestação, como a queima de bandeiras do PT e os gigantes bonecos representando Lula com roupa de presidiário. Essa manifestação, que pedia uma revolução socialista, contava, no entanto, com alguns grupos bem diferentes, entre eles membros do PRONA, o Partido Nacionalista e de Extrema Direita fundado anos antes por Enéas Carneiro, que fez todo o trajeto com o carro de som desligado a pedido dos organizadores do evento. Mesmo 8 anos antes de 2013, era possível ver uma direita bem diferente daquela mais tradicional já estava na rua. E talvez ela nunca mais tenha voltado para casa. 5 de junho de 2003. Enquanto as manifestações nasciam, algo significativo acontecia próximo ao parlamento, sinalizando o rumo do futuro político do Brasil. Sob a liderança do pastor evangélico Silas Malafaia, uma outra movimentação tomava forma, com o intuito de reivindicar a liberdade religiosa e repudiar questões como o casamento gay e o aborto. Nessa manifestação, várias figuras políticas marcaram presença, incluindo o senador Magno Malta, do PMDB, o presidente da Comissão de Direitos Humanos e Minorias, Marco Feliciano, do PSC, e o então deputado Jair Messias Bolsonaro. Nos cartazes erguidos pelos manifestantes, podiam-se ler frases impactantes, como "É fácil falar de abortar, afinal você nasceu", e "Buzine pelo casamento como Deus fez, homem e mulher". Essas mensagens se somavam a outras manifestações contrárias ao projeto de lei 122, que buscava criminalizar a homofobia. Lá atrás, pouca gente apostava que a religião se tornaria um tema tão importante na política nacional, mas as novas igrejas neopentecostais já davam sinais claros de sua ascensão. Foi através de algumas dessas instituições que a extrema-direita achou uma brecha para crescer e alcançar um novo eleitorado. 11 de abril de 2016. A data tinha seu marco gigantesco, a votação televisionada na Câmara para a abertura de um processo de impeachment contra o então presidente Dilma. Mas em meio a tantos discursos, um deles chamou a atenção e foi especialmente chocante. E você já deve até saber do que estamos falando. Naquele momento tenso durante o processo de impeachment, as palavras de Jair Bolsonaro ressoaram no plenário com uma intensidade indescritível. Pela memória do coronel Carlos Alberto Brilhante Ustra, o pavor de Dilma Rousseff. Estranho que no Congresso Nacional se votasse em nome da tortura, símbolo da repressão cruel promovida pela ditadura civil-militar brasileira. O voto de Bolsonaro repercutiu nas redes. Para falar bem ou para falar mal, seu vídeo seria compartilhado incontáveis vezes. Mesmo com toda a pressão para que o deputado fosse punido por sua declaração, nada foi feito. Sua fala e impunidade transmitiam um sinal que poucos entendiam naquele momento, mas que jamais seria esquecido. I'm John Corelli, Mr. Trumell, Assistant District Attorney. I have to inform you this. 28 de outubro de 2018.
Naquele momento de grande virada política, as peças do tabuleiro estavam se movendo rapidamente. O Jair Bolsonaro, candidato da extrema-direita, emergia como escolhido pelos brasileiros, conquistando uma impressionante marca de 57 milhões de votos no segundo turno. A partir daquele instante, as portas do Palácio do Planalto se abriram para receber um líder controverso, cujas ideias e propostas despertavam paixões e polarizavam a nação. A direita clássica, outrora dominante, agora via-se à margem do protagonismo político, enquanto a direita extremista e nacionalista, representada pelos novos patriotas conservadores, assumia o centro do palco. Era uma mudança de narrativa que prometia redefinir o curso da política brasileira nos anos seguintes. Mas aparece pela primeira vez uma nova direita, se torna hegemônica, que vai dirigir a velha direita, vai incorporá-la e dizer: olha, essa nova direita diz o seguinte, eu não tenho medo de dizer que nós somos contra os direitos humanos, nós somos contra a ideia, essa ideia absurda de justiça social, surgem com um poder espantoso de mobilização popular, com 60 milhões de votos, e põe a velha direita no bolso. Nesse mesmo dia, o seu antecessor Michel Temer disse em um rápido pronunciamento que acreditava que Jair Bolsonaro faria um ótimo governo para o país e definiu as expectativas como paz e harmonia que o Brasil precisava. À medida que o tempo passava, era possível notar uma movimentação discreta, mais significativa, dos partidos da direita clássica. A base do governo de extrema-direita eram os tradicionais, e cada vez mais esses clássicos eram engolidos pelos novos extremistas. Essa ascensão da extrema-direita, de certa forma, está ligada à normalização dessa nova agenda autoritária e intolerante nas democracias liberais. Esse processo de mudança não ocorreu de forma súbita, mas sim gradual ao longo do tempo. Fato é que a extrema-direita fala hoje o que já falava há 20 anos atrás. Ser homossexual não é um exemplo para homossexuais casarem. Isso é um absurdo. Ah, casar dois homossexuais casarem? Não, pelo amor de Deus. Mas só que em um contexto de fragilidade econômica e social e numa resposta quase inexistente das instituições democráticas. Só no respeito às forças armadas, a sociedade terá a garantia da liberdade e do bem-estar conseguidos pela própria nação. Grande parte da população entende que o período militar não foi ditadura como a esquerda sempre pregou. Junho de 2013 não é responsável pela origem ou ascensão da extrema-direita e do bolsonarismo no país. As pautas, as demandas e os agentes que estavam nas ruas em 2013 são bem diferentes daqueles que mobilizaram multidões em 2015, 2016, 2017 e 2018. Não dá para colocar tudo no mesmo balaio. Não dá porque esses períodos, eles envolveram disputas políticas que eram abertas. Não é um processo que tem o seu resultado dado a priori. Mas as jornadas de junho criaram um momento de cisão na história política do país, sem o qual tudo o que veio depois não seria possível. Isso tudo, somado a um cenário de deterioração da economia, fez com que o discurso da extrema-direita pudesse se propagar com mais facilidade. Nomes que se auto-intitulavam outsiders pareciam mais atraentes para uma população que não acreditava mais em seus políticos de sempre. A linguagem simples e proposição de soluções fáceis associada a figuras carismáticas seria uma combinação perfeita para que esses grupos que sempre estiveram entre nós pudessem finalmente ascender. Então, mas não é assim. Ah, foram as jornadas de junho que fizeram. Essas pessoas estavam aí. A gente teria tido tudo o que aconteceu depois sem as jornadas de junho? Eu diria que provavelmente não, tá? Porque esses grupos perceberam que tinham, que eram muitos, que eles tinham voz e que eles podiam ir pra rua. Provavelmente, não tem como saber, né? A gente não teria tido tudo que a gente teve depois. Ou talvez demorasse mais e acontecesse, entendeu? Porque essas pessoas existiam, essas demandas existiam, essa tendência existia. Mas junho de 2013 não é só isso. Ele contribui também na catalisação de diversos movimentos sociais e realocou a rua como um espaço político, como um local de disputa. De certa forma, o brasileiro passou a olhar para a política de outra forma, entendendo melhor suas demandas, produzindo novas e importantes lideranças dos mais diferentes espectros políticos. Nesse sentido, junho alinha-se, né, a uma longuíssima tradição de mobilizações populares em torno de direitos sociais, de direitos de cidadania, né? Junho deixou uma lição para a esquerda e para a direita de que era necessário ouvir as demandas legítimas nas ruas. Redesenhou a importância de se comunicar com suas bases e entender seus problemas reais. Eu penso que essa geração que esteve nas ruas em 2013, né, chega até 2023 com um legado que é exatamente entender que as ruas são um espaço de cidadania,
de articulação, e isso tudo caminha para um fortalecimento da sociedade civil. Em que medida esse transbordamento societário vai dialogar com o poder democrático, vai dialogar com a democracia, né? No fim de junho de 2013, foi um raio-x que permitiu que a sociedade brasileira enxergasse seus problemas e potencialidades. Foi um despertar para um novo tipo de cidadania que parecia ter ficado adormecido. De forma contraditória, produziu consequências positivas e negativas e foi capaz de revelar fissuras ocultas no questionamento do sistema político estabelecido. Seus legados enigmáticos continuam a influenciar a política, carregando segredos e mistérios não totalmente desvendados. O junho foi uma espécie de redescoberta da política como luta em torno de valores negociáveis. Por isso que eu estou dizendo, esse é o Brasil só pensável depois de junho. Junho aglutinou tudo isso. O que o futuro nos reserva para os próximos 10 anos? Difícil dizer, mas a resposta com certeza passa por junho de 2013, o mês histórico que parece nunca ter fim e que seguirá mudando a história do Brasil para sempre. E aí, gente, gostaram? Lembrando que esse é só o quarto capítulo, né? Tem três anteriores, portanto, e haverá mais dois, salvo engano, né? Então, assistam lá integralmente no canal da Politize, se gostaram. E fica aberta a palavra se vocês quiserem falar alguma coisa antes da gente retomar a argumentação aqui, gente. Quem quiser falar alguma coisinha sobre julho de 2013, fique à vontade. Olha, eu tô comendo, tá? Eu volto a dizer o que eu já disse na aula passada. É tudo muito confuso ainda. Eu ouvi uma análise do... Acho que ele chamava Dir... ele é do PSOL. Eu gosto muito dele. Eu não lembro. A sua participação... Ele fez uma análise muito bacana, até eu quero ouvir de novo no Fórum Café, é cedo, com o Mauro Lopes. Eu achei muito interessante, muito interessante. Mas tem tido muitas análises e algumas, e elas são controversas, é engraçado, né? Elas, no geral, algumas não elas não entram num consenso. E é isso que eu acho engraçado. E é interessante também por isso, né? Então, não tem uma resposta comum para esse evento. E é bom a gente ouvir, porque aí a gente vai vendo que nem tudo são flores, não é? Mas é interessante. Eu vou ver se eu assisto, se eu consigo assistir, para ver se eu consigo tirar alguma conclusão disso. Eu fiquei mais confuso ainda do que eu já estava, porque eu vou te contar, viu? Essa história desse evento de junho de 2013 não é fácil. É para mim, pelo menos, não. Ele não me traz clareza, não. Ele traz muita confusão para mim. E eu só fiquei mais confuso ainda. Mas, enfim, assim são as coisas, né? Mas é o que eu tenho para dizer nesse momento. Não sei vocês, mas eu não fiquei... Não fiquei, mas tem uma coisa aí que o rapaz falou, que eu também concordo muito, que trouxe um olhar diferente para as pessoas, para a política. As pessoas parece que ficaram mais... Mais pessoas ficaram com um olhar mais interessado para a política. Eu tenho essa impressão. Mais gente falando sobre política. E eu acho que isso é legal. Mesmo que não digam coisas que a gente acha que seja interessante, porque a gente começa a julgar, né? Não importa. O importante é falar sobre, sabe? Eu acho que é importante. E aí a gente vai se apropriando das coisas, né? Mas eu acho importante. Eu acho que mais gente...
olha mais para a política, se interessa mais, e eu acho que isso é importante. Não tanto quanto eu gostaria, de verdade, mas eu tenho notado que mais pessoas têm falado mais sobre a política. E eu acho que desde lá, entende? Isso, para mim, já serve, já vale alguma coisa. E é isso. Legal, Irene. Muito obrigado pela participação. O José Humberto pediu a palavra, mas antes dele, o Marcelo escreveu assim, ó. É um belo recorte da história da nossa política. O ano de 2013 foi marcado por conhecimentos, tratando-se de um ano bem polêmico. É um belo recorte da história política atual, ele colocou. É bom para rememorar a população. Depois, se quiser falar também, Marcelo, fique à vontade. José, a palavra é sua. Boa noite a todos e todas. Eu vou abordar na perspectiva não da questão política, direita, esquerda, assim por diante, mas sim na perspectiva do povo, do proletário, dos oprimidos, usando aqui como oprimido o conceito de Freire. Se nós observarmos as pautas reivindicadas naquele momento, hoje são pautas que não foram ainda concedidas ao povo, à população, independente de estar direito, independente de ser esquerda, nós concluímos que o Brasil é um país no qual a política é formada pela politicagem, falta seriedade, falta responsabilidade, mas no caso, o culpado somos nós, vivemos uma pseudo-democracia, e a população não tem essa consciência. É uma população movida pela ideologia dos grupos hegemônicos. Isso só acontecerá se um dia, talvez, viermos a ter uma população, numa perspectiva de Antônio Gramsci, uma população que realmente tenha direito aos saberes e faça com que as classes dos operários tenham os seus intelectuais orgânicos, ou seja, vá ao poder, mas não por uma politicagem. Sintetizando, hoje vivemos um país, independente de ser esquerdo ou não, ainda fragilizado. Temos uma população cada vez mais faminta, cada vez mais uma população desempregada, cada vez mais precisando de um Brasil que precisa renascer das cinzas. Então, enfim, é isso. A pauta de lá é pauta muito presente hoje, talvez com uma perspectiva, um olhar até mais profundo. É essa análise que eu tenho. Legal, Humberto. Muito obrigado pela participação. Mas alguém gostaria de falar agora? Algum comentário? Não, ninguém se inscreveu, então eu vou. Posso falar algo? Claro, por favor, Luciana. Boa noite. Boa noite. Cheguei atrasada porque eu estava resolvendo umas coisas aqui. Mas eu não sei se vocês já leram esse livro, né? Pare de acreditar no governo. Por que que os brasileiros não confiam nos políticos e amam o Estado? De Bruno Garchengen. Não sei se eu falei certo o sobrenome deles. Vocês conhecem esse livro? Esse livro ele foi lançado em 2015 e ele traz com muita força uma crítica à esquerda de fatos, inclusive, que na época eu estava no governo federal, né, porque ele se entra entre o ano de 2007 a 2014, e até em verdades você vê nesse livro, né? Mas o que acontece? Ele nasce no bojo das manifestações de 2013 e traz um debate sobre o retorno da coroa, sabe? Ao final, o autor se posiciona nesse bojo do que aconteceu em 2013, defendendo que nós deveríamos retornar às questões da época do colonial, sabe? Engrandecendo quem aqui ainda existe da época de Dom Pedro e dos descendentes do rei de Portugal, assim. E é muito interessante, porque é difícil você ler um livro, e às vezes a gente centra muito nossa leitura no campo da esquerda, no campo do debate democrático, né? A gente às vezes não tem estômago para ler o que eles escrevem. E eu terminei esse livro revoltada, né? Mas eu fiz essa leitura.
Porque de 2013 até muito recentemente, ou até nos dias atuais, muita coisa surgiu se contrapondo àquilo que a gente tem como cidadania plena, democracia, educação popular, participação social, muita o debate das minorias que são maiorias, tudo isso se contrapondo. O que, que eu tenho em 2013? 2013, para mim, principalmente no que o vídeo trouxe aí, foi um momento muito triste. E eu não vou fazer uma leitura aqui de antropologia ou de ciências políticas, mas eu vou falar do meu lugar de militante. Eu me lembro que quando eu via companheiros meus de trincheira criticando um governo que de fato precisava revisitar a sua postura, mas que deu brecha para uma série de coisas que a gente, enfim, parece que eles estavam estrategicamente aguardando que campos da esquerda se posicionassem contra o governo para que eles viessem com aquilo que eles acreditavam para se contrapor. Então, quando eu olho 2013, mesmo fazendo essa leitura correta de boa parte do campo da esquerda, eu acho que a gente não teve estratégia. Porque os momentos que nós vivenciamos até aqui foram momentos sombrios. Eu tenho três filhas e muito, meninas que me acompanham desde cedo na militância. E teve um período que eu disse para minha filha do meio, ela estava sendo ameaçada na escola. Assim, não fala nada antes de você ouvir o que, que a pessoa pensa sobre o momento político, para que você não seja agredida. E isso eu disse muitas vezes em casa. Ou seja, nós estávamos com um governo pseudo-democrático, porque eu acho que mesmo sendo petista, as colisões de força e a organização que a gente tem para chegar ao poder garante governabilidade, mas não podemos dizer que foi um governo de esquerda durante todos esses anos. Esquerda, esquerda pura, sabe? Legítima, todo mundo junto. A gente está vivendo um pouco agora, mas isso não aconteceu. Mas isso, como é que eu poderia dizer? Não era. Nós vivemos numa situação onde tirar aquilo que a gente tinha como pseudo-esquerda do poder, da maneira que foi, nos trouxe diversas dificuldades nos anos seguintes. E talvez nós tivéssemos necessidade de sermos mais democráticos. E aí eu venho, ou mais estratégicos. E aí eu venho para o momento atual. Eu acho que a gente pode vivenciar coisas agora para a governabilidade que nos toque e nos provoque enquanto organização social, enquanto movimento social, mas a gente vai precisar ser muito estratégico, porque a maioria dos votos ainda, a grande, boa parte do voto, quase a maioria dos votos, elegeu Bolsonaro, iria eleger Bolsonaro novamente, né? Então, eu acho que 2013 foi um momento onde eu fiquei que para mim foi uma questão de tristeza, assim, foi um momento que eu tive tristeza, trouxe muito aprendizado, mas, sobretudo, de que forma que a gente é mais estratégico, sabe? De que forma que a gente é mais estratégico. Nenhum passo atrás, e eu acho que em 2013 nós demos diversos passos atrás. Talvez, assim, a história de organização desse processo de forma política tirou do submundo uma série de questões, mas as perdas foram muito grandes, assim, no campo da democracia. É isso. Obrigado, Luciana. Marcelo, você não quer falar, não? Ele escreveu aqui de novo. Desculpa a insistência, mas se quiser, fique à vontade. Eu vou ler a mensagem do Marcelo e já dou a palavra ao Chico, que está na fila aqui também. Marcelo diz assim, ó. Também faço menção ao livro 2013, Revolta dos Governados, ou Para Quem Esteve Presente, Revolta do Vinagre. É a edição de 2018 do professor da UFRJ, Wallace de Moraes. Esse eu li. Trazendo uma visão bem desalienante, crítica e realista dos acontecimentos que se deram neste ano. O ano que merece ser muito bem estudado. Legal, Marcelo. Muito obrigado pela participação aí. A Luciana colocou agora no chat o título do livro que ela fez menção.
Chico, a palavra é sua. Tudo bem, até agora só o vídeo aí, né, o Hugo, acho que tem algum capítulo que vai falar da prisão do Lula, né? Vai, já teve, acho que foi o segundo, Porque no Brasil, essa direita conservadora que o nosso amigo falou aí, que é a direita tradicional, ela sempre interferiu na história, né? Ela interfere o tempo todo na história e não deixa que as forças reais se manifestem. Então, é dando um golpe aqui, é dando outro golpe ali, é interferindo aqui, é fazendo um impeachment, não sei o que lá. E essa direita, ela realmente engoliu um sapo legal, porque entrou a extrema-direita, o fascismo entrou na brecha, né? Eu acho que isso, infelizmente, não foi bom, mas faz parte da história e é um capítulo importante onde a direita tradicional, que está aí agora com o Alckmin, né, de vice-presidente, né, tentando voltar ao poder. Né? Eles, claro, certamente querem emplacar o próximo presidente e voltar ao que eram, né, com o Fernando Henrique e tal. Mas eu queria acrescentar aqui uma coisa que realmente foi teve um peso fundamental, que foi a questão das religiões fundamentalistas, né? O pentecostalismo, o evangelismo conservador, neopentecostal, com muita influência de igrejas norte-americanas, né? E ligada com o nosso conservadorismo representado no, entre aspas, Padre Kelmon lá, né? Que foi, participou de um debate, ninguém sabe como é que aquele cara chegou lá para participar de debate, e quase que ele provoca uma derrota do Lula, né? Eu não sei se teve influência, mas o Lula perdeu a calma com ele, né? Então, o que eu quero dizer? Quando a religião começa a ter esse peso na política brasileira de tal forma, né, nós só tivemos com o catolicismo no tempo colonial até o século XIX. De repente, surge uma nova força evangélica que eu senti muito na minha família, né, nos meus tios, nos meus primos, nos meus amigos. Assim, uma militância política conservadora e, eu digo assim, e ligada com valores morais, né? Morais conservadores e religiosos conservadores, onde Bolsonaro utilizou muito bem isso. Ele que é um hipócrita, ele que é um fariseu, eu não sei como é que o pessoal não percebe que Bolsonaro e muitos pastores aí, e também alguns padres conservadores, né, vou citar aqui de modo geral, não percebe a hipocrisia desse pessoal. E eles conseguem arrebatar milhões de pessoas. Vocês lembram da última marcha de Jesus aqui? A marcha para Jesus? Une milhões de pessoas. Eles falam 500 mil, mas eu acho que tinha 1 milhão, sei lá eu. Então, essa força religiosa e conservadora nos costumes, me assusta. Porque esse pessoal que, mesmo tempo, fala de Deus, é o mesmo pessoal que apoia uma ditadura, apoia a tortura, apoia que bandido bom é bandido morto, e aí liga o quê? Com o militarismo brasileiro que ninguém mexe, né? Então, só dizer assim, nós temos que aproveitar esse momento de o Lula tentar governar e a gente avançar na organização e tentar realmente escutar esse pessoal, ouvir esse pessoal. Eu estou tentando conversar na minha família com os meus amigos. Escuta aqui, como é que é o negócio? Né? Como que vocês podem? E aí entra um outro fator que eu quero terminar aqui, que também não sei se foi citado em outro vídeo, que é a questão das famosas fake news. A direita... a extrema-direita está fazendo uma releitura da história do Brasil. Ela está contando uma outra história.
não houve ditadura, não houve tortura, a ditadura foi um tempo muito bom, e tá, tá, tá. E o povo que não tem leitura, o povo que a maioria não estudou até a oitava série, se estudou, não leu história do Brasil. E nós ficamos da esquerda numa bolha, né? Falando em Marx, em Gramsci, não sei o que lá, tudo isso é importante, mas o povo não sabe disso. O povo não sabe de história do Brasil. A ponto de eu tenho um show que eu andei cantando por aí, que chama Cantando e Contando a História do Brasil, que eu também sou músico, além de filósofo. Eu sou músico popular, eu participei dos festivais nos anos 70, eu fui fã do Roberto Carlos, do Caetano Veloso, do Gilberto Gil, né, da Jovem Guarda, e eu participei de muitos festivais, e um dia eu resolvi falar, eu tenho que, através da música, contar a história do Brasil, principalmente do tempo da ditadura e do tempo da colônia. O Brasil é uma, eu cito aqui, o Brasil, fazendo uma parafraseando, o Brasil é uma complexidade ambulante, né? Eu também fui muito fã de Caetano, de Raul Seixas, né? Então, além de Zico Zeca, Tonico Tinoco e Milionário José Rico, que também meu pai era cantor sertanejo. Então, a cultura brasileira é muito complexa. É uma complexidade ambulante. O 2013 não é uma coisa simples. Vai levar tempo para a gente entender. Mas eu acho que foi importante porque ali juntou todo mundo. E eu estive presente naquela grande passeata que teve, que começou em Pinheiros e terminou na Paulista. Nós andamos mais de 10 quilômetros. E com os meus alunos, os mesmos alunos que depois ocuparam a escola em 2015. Nós brecamos uma reforma de ensino com alunos militantes de esquerda. Né? E eu, às vezes, pergunto onde estão eles. Então, o Brasil é um caldeirão cultural, político, econômico, ideológico, religioso. Aliás, o Brasil ser um país só é muito milagre, né? Eu tenho um amigo argentino aqui em casa. Como que nós conseguimos manter esse país territoriamente, politicamente, um só? Você vê o sul, o nordeste, o norte, o centro-oeste, quer dizer, o litoral, são coisas muito diferentes, mas a gente tem uma certa identidade, né? Uma identidade. Eu acho que nós temos que tentar entender isso e tentar agir. Eu acho que há muita análise, nós analisamos muito, mas agimos pouco. E eu acho que movimentos como esse, de conscientização e tudo mais, e de organização popular que a gente está vendo por aí, é muito importante para a gente poder se aproximar mais do povo. E nesse ponto, eu só queria, para terminar, desculpa, eu falo demais, é assim, eu lembro que durante a Copa, houve um movimento de esquerda contra a Copa. E eu brigava com o pessoal, mas que mentalidade de como é que chama, do Rubem Alves, né? Não, Rubem Alves, não, aquele jornalista, sabe? Esse complexo de vira-lata. Não, nós temos que ter escola, temos que ter hospital, a Copa, a corrupção, e fez o mesmo discurso da direita. O mesmo discurso. Quer dizer, o Brasil não pode ter Copa, não pode ter nada, não pode ter isso, não pode ter nada. O Brasil vive só falando que a gente tem que ter isso, hospital. Claro que tem que ter. Mas o Brasil não se sente um país que, quando o Lula fala na Europa, fala, escuta, nós não somos qualquer paizinho do mundo. A gente tem que... E a Copa do Mundo foi um momento em que a esquerda perdeu. A esquerda perdeu e aí a direita tomou conta, porque começaram a fazer o mesmo discurso da direita. E aí veio a avalanche. Bom, desculpa, essa é a minha análise, mas, terminando, a questão religiosa tem que ser pensada com muito carinho e muito profundamente, porque é uma questão séria, porque ela leva para caminhos perigosos, né? É isso aí. Legal, Chico, muito obrigado. Eu fico tentado a falar aqui, eu tenho uma análise também em 2013, mas eu vou poupá-los dessa vez. Mas eu não poderia deixar de comentar que
Sem dúvida, eu também penso que, assim como todos que me antecederam, acho que as análises vão se complementando, né? É, eu estive na rua de 2011 a 2000 e... Na verdade, sempre estive na rua desde os 14 anos, 94 para cá, então. Mas, especialmente, desde 2002, quando Lula assume, eu já estava nas ruas tentando articular a base de governo, tal, tal. Depois, protestando contra o governo, estava lá também. Estava nas ocupações de 2015, né? Estava nas manifestações da Copa em 2014. Então, quer dizer, de fato é muito complexo, né? Como que a gente estava lá e as coisas que a gente estava exigindo, a gente não pode colocar tudo num pacote só, né? Eu acho que essa é a principal coisa, né? Trazer a complexidade de 2013, né? Que, sem sombra de dúvidas, não é o que levou a extrema-direita a nascer no Brasil, né? Porque, como a gente viu nesse capítulo do vídeo, ela sempre existiu, né? Sempre existiu. A questão é como que essa direita foi tomando corpo, né? E como que ela, de fato, se tornou um objeto político, né? Que elegeu o presidente da República. Né? E aí, sem sombra de dúvidas, tem tudo a ver com a religião, com o fundamentalismo, com o militarismo, né? Também, né? Então, a mídia, a influência, né, Marcelo? O uso da internet na política, né, gente? É interessantíssimo 2018, quando ninguém acreditava que Bolsonaro poderia ter chance, né? Ele não estava fazendo campanha nos veículos de mídia, da mídia central, então ninguém quase via, mas os grupos deles no Telegram e Discord, esses grupos tinham milhões de pessoas, né, militando ali ativamente pela internet, né? Então, é uma complexidade muito grande, né? Que eu acho que eu tenho chamado de uma depuração da política brasileira, né? Eu acho que esse período, que não acabou ainda, de 2013 para cá, é um período de depuração mesmo, né? Tanto para lembrar que o totalitarismo é irmão do liberalismo, do neoliberalismo, né? Sempre está espreita aí. O modelo de Estado burguês, né? É um modelo de Estado que não serve aos pobres. A democracia não chegou ainda aos pobres, pretos e pretas faveladas. Né? Democracia nunca ouviram falar e não chegou nada lá de democracia, né? Quando chega o braço do Estado é a polícia sempre, né? Arrebentando tudo, né? Então essas questões a gente precisa conversar seriamente, né? E até hoje é engraçadíssimo aqui, para terminar, Chico, pegando uma coisa que você falou aí, quando a esquerda começa a falar a mesma pauta da direita, né? Hoje os partidos de esquerda brasileira defendem o Estado burguês neoliberal sem restrições, a democracia burguesa, né? Teve um encontro agora no Chile da extrema-direita, né? Eles fizeram um encontro em Santiago, eu tive acesso ao cartaz antes do evento acontecer, e é incrível, se não coloca que é o evento da extrema-direita, se apaga ali, a gente pensa que é o evento da esquerda brasileira. É preciso defender a democracia, o Estado, né? E a economia, a liberdade econômica, né? É o que a esquerda brasileira defende também, né? Em geral, né? Mas beleza, o José Humberto pediu a palavra. José, por favor. O que eu gostaria de aproveitar uma fala do Chico, quando ele fala, citou o nome de um amigo que apontou o fato de como pode existir no seu Brasil com tamanha extensão. Eu uso isso para dizer que nós brasileiros, o brasileiro em si, ele tem uma identidade, ele tem uma força de luta muito grande, o nosso potencial é enorme, e justamente esse potencial, ele acaba não emergindo, justamente o que eu sempre falo essa palavra, sendo repetitivo ou não, pela essa palavrinha ideologia, que hoje mais do que nunca é usado pelas mídias como um todo, usado na televisão, usado na música. Eu sou professor, inclusive, eu fui para a escola pública, uma decisão minha, depois de quase 20 anos de jornalismo, muitos deles na imprensa fora da internacional, eu gostaria de deixar, eu cheguei com a minha conclusão, eu sinto a academia vive numa redoma epistemológica de fantasia. Eu decidi para a escola pública, ali está a realidade, correto? Então, o alunado com música, o que eles usam, a ideologia, esse lado para reverter o aluno
por meio de música. Hoje, eu me deparo com um aluno extremamente com depressão, porque por uma questão sexual, colocou-se a ele que o belo, o bom é experimentar tudo. Então, o aluno experimenta de tudo, sai com um, com outro, se torna objeto, começa a usar droga, vem a depressão, enfim. O que eu quero dizer, esses Brasis que existem dentro que o Brasil desconhece, tem de deixar de existir. E as políticas públicas precisam fazer com que exista um só Brasil, porém, não em sua identidade. Culturalmente falando, isso é belo no Brasil. Aí eu vou recorrer a Edgar Morin. Não podemos esquecer que o todo é formado pelas partes. Portanto, no todo estão as partes. Se as partes estão no todo, o todo estão nas partes. Então, esse Brasil com diversidade cultural é belíssimo, é riquíssimo e não pode jamais deixar de existir. O que deve deixar de existir são os Brasis que existem por aí, muitos dos quais nós desconhecemos. Isso não pode existir, na minha concepção. Legal, Zé Humberto. Muito obrigado. Bom, gente, 21h20, e agora a gente vai começar a falar, então, do assunto principal desse dia, né? Ah, o Tabacol colocou aí o link do nosso grupo no WhatsApp. Se vocês quiserem que a gente faça mais eventos como esse, entra lá, e a gente vai pensando juntos aí, juntas, mais eventos de política, especificamente, né? Então, ao mesmo tempo que a gente vê que todo esse movimento causou o maior interesse por política, parece-me, né, e aí é uma leitura minha, né, e essa perspectiva que eu quero trazer agora, que tudo isso está muito preso ainda às eleições, né? Isso se restringe às eleições. Os partidos de esquerda viraram eleitoreiros, né, em geral, todos eles, né? Os partidos de direita sempre foram, né, querem eleger para poder administrar o Estado burguês, né? Agora, a política de base, né, a gente vai perdendo, né, com o tempo, a meu ver. É muito difícil a gente converter esse interesse pela política eleitoral no interesse de engajamento, de militância, etc. Até porque, como o Chico falou, grande parte de nós das esquerdas, aí, onde eu me ponho também, ainda estamos nos cursinhos de Marx. Né? A gente, vamos fazer um curso sobre o capital. Né? A molecada não vai, né, gente? Não vai porque não aguentam, né? Porque não tem a cultura de sentar a bunda e ler, né? Agora, se a gente pega o HQ do Marx, não sei se vocês já viram, que é uma síntese do Capital em HQ, né? Que é um gibi, uma história em quadrinhos, talvez a gente consiga, né? Então vamos falar um pouquinho sobre isso agora. Formas da gente, de fato, conseguirmos aí sair das eleições, né? Só do viés eleitoral, e trazer engajamento político, né? Na oficina passada, a gente falou de diversas ferramentas online de participação democrática, que a maioria das pessoas desconhecem, né? Então, no próprio site da Câmara e do Senado, a gente tem uma série de ferramentas de participação política direta, né? Que a gente desconhece, né? Agora eu quero falar de algumas outras aqui hoje, né? Para a gente conseguir aqui poder dar um fechamento legal para esse ciclo de oficinas aí, dando algumas dicas aí, né? Bom, além dos veículos da diversidade de veículos de comunicação, né? A gente pode aqui citar esses veículos aqui como os veículos principais aí da grande mídia, né? Tirando os nossos veículos de esquerda, quais eu vou citar alguns agora. A gente pode consultar aí, um que eu gosto muito é Telesur. Não sei se todo mundo aqui conhece, Telesur, né? Com R no final, que é uma TV que é muito famosa na América Latina toda, menos no Brasil, né? América Hispânica. Se eu não me engano, eles têm alguns programas na TV TVT, que é a TV da CUT, né? TVT tem na TV aberta digital, né? O canal lá. 42 o canal, salvo engano, se não for isso e alguém puder dizer, por favor, canal 42 TVT no Brasil a gente tem. É 44. 44, isso, Tabacol, obrigado. 44 aqui em São Paulo na TV digital, né? Eu não sei se nos outros estados que já tem TV digital, não sei se é isso também. Acho que todos os estados hoje já tem TV digital, né? Tem a programação ao vivo no YouTube. Show, olha só, então TVT, né? Programação ao vivo no YouTube,
Telesur, esse outro que eu falei, da América Latina. Gente, é impressionante perceber a América Latina, novidades políticas, né? outros mecanismos políticos e outras formas de lidar, inclusive, com essa extrema-direita que surgiu e que tenta a todo momento derrubar os governos de esquerda da América Latina, né? Os movimentos de esquerda, né? Então, agora mesmo, estão tentando dar um golpe na Colômbia, né? O presidente da Colômbia estão tentando dar um golpe, só que lá é um pouco mais difícil do que aqui, né? Na Venezuela, tentam matar o chavismo, né? E agora o Moreno, Lenin Moreno, há muito tempo, né? Mas não conseguem porque é uma outra cultura, uma outra educação, etc., né? Assim também segue nos outros países, enfim. Então é interessante a gente acompanhar a América Latina e perceber alguns artifícios que os povos, os movimentos sociais utilizam para não se deixar levar por essa extrema direita aí que tenta entrar a todo custo na América Latina toda, né? No Brasil, vai, mas é o Brasil de Fato, sem sombra de dúvidas, né? O jornal é muito bom da esquerda. Que mais, gente? Me ajudem aí. A Carta Capital. Ah, obrigado, Tabacol. O link da Rede TV, ó, o Tabacol colocou aqui. Que mais, gente, de mídia alternativa de esquerda aí no Brasil? A Boitempo, né? O canal da Boitempo. A Boitempo é uma editora de esquerda, tem muito material e o canal é muito bom também. Acho que é isso, né? E a Politize, obviamente, né? Olha, desculpa te cortar, mas a esquerda hoje, a mídia de esquerda, está muito enfraquecida, viu? Está precisando ela se reerguer. A influência dela no povo em geral não está das melhores, não. O pessoal se diz de esquerda, mas muitos deles eu não vejo atitudes de esquerda. Sem dúvida, José Humberto. Sem dúvida, é uma esquerda ainda, como o Chico Gretter bem diagnosticou aqui, a Luciana falou um pouquinho também, é uma esquerda que precisa se rever, né? Enquanto isso, a gente vê, não sei se vocês têm, eu fui muito refratário a conseguir entrar, mas enfim, fui levado, acabei, entrei e hoje até gosto de alguma coisa do TikTok. Não sei se vocês já viram, mídia social TikTok. Tem alguns meninos e meninas ali que produzem ali conhecimento, né? Dentro do tempo que é permitido e da linguagem de internet que é permitida, muito bons, né? Muito bons. E com muito engajamento, né? E que levam para milhões de pessoas, né? Então, tem de tudo, né? Mas essa molecada já produz também muita coisa boa, né? Pelas mídias sociais. Eu acho, inclusive, que a mídia tradicional de esquerda deveria dar mais espaço para isso e potencializar esses criadores e criadoras mais jovens aí. Pode falar. É rápido minha percepção. O TikTok, eu considero, tem coisas muito boas ali, começando, mas o grande problema é isso. Precisa de uma melhor estratégia, porque você perde tempo demais para poder garimpar coisas importantes, o que isso faz com que é fugente. Aqueles que deveriam ver, ouvir aquilo, correto? Então, acaba a moçada, a meninada, pegando aquilo que não é o essencial. Meus alunos são deles, eles usam direto TikTok, mas pergunto, o que vocês acham que eles veem, que eles dão download? Correto? Então, é preciso, nesse segmento aí, ter melhores estratégias, é preciso que se tenha um plano, planejamento. Então, a coisa vai acontecendo de forma desordenada. Tem-se seu lado positivo? Tem-se, sim. Só que aquilo que é bom fica escondido. Nem todo mundo consegue garimpar. Você, sim, pelo seu olhar, correto? Mas nem de cada 100 pessoas, um ou outro, se conseguir chegar a esse garimpo. Mas concordo com você. São coisas muito importantes que nós devemos valorizar nessa nova geração que está vindo por aí. Legal. Gente, só para não incorrer ao erro aqui, eu falei a Politize como esquerda, mas a Politize não se autodefine como esquerda, tá? Isso é uma visão minha, que ela é de esquerda e por isso eu estou aqui. Mas, sem sombra de dúvida, a democracia participativa
é um dos grandes valores da Politize, e por isso eu digo que é de esquerda, porque só isso hoje já é muito avante do que a maioria dos partidos de esquerda estão defendendo. Irene, por favor. Vocês estão falando de canais de esquerda? Eu gosto muito do Tempero Drag. Eu não sei se ela está fazendo ainda no YouTube, mas ela tem um canal no TikTok e tal. Ela faz vídeos curtos, que é a Rita Von Hahn. E, nossa, ela é muito foda, cara. Muito, muito mesmo. Se vocês não conhecem, eu recomendo. Ela é muito boa. Muito, muito, muito boa. Para além da média, eu acho. Muito boa. Ela tem os vídeos dela, duram no máximo meia hora. Quando ela faz vídeos mais longos, são muito raros. Meia hora, alguns de 40 minutos, mas muito raro. São vídeos curtos. E eu acho que ela está fazendo mais agora no TikTok e tal. Mas ela tem os vídeos já gravados no YouTube, muito, muito, muito bom. Dá uma olhada. É Tempero Drag. Tá? Dá uma olhada. Muito bom. Muito, muito bom. Demais. Legal, Irene. Bem lembrado. E tem aquele o Tese 11 também, né? Com a Sabrina, alguma coisa, que eu esqueço o nome dela. Nossa, esqueci a palavra. Mas, enfim, com essa intenção também. O dela acho que é um pouco mais longo, assim. Não chega a ser a tal da live, mas são vídeos sempre com esse propósito de ensinar mesmo. Mas eu só conheço no YouTube. Eu não sei se ela tem os canais TikTok e tal, não sei o quê. É muito bom também. Muito, muito bom. Ô, Hugo. Tá? Então é isso. Vocês conhecem, devem conhecer o ICL, né, do Eduardo Moreira, né? Sim, sim. Só para lembrar aqui, eu também ouço bastante, de vez em quando, o Portal do José, sabe? Um cara assim que muito bem informado, muito bem. É uma coisa mais para tiozão, mas eu gosto muito do Portal do José também. Legal, muito bom, Chico. Muito bem lembrado, o Instituto Conhecimento Liberta, né? ICL, Eduardo Moreira, o Gessé Souza tem uma participação grande lá também, tem muita gente boa lá. Para vocês terem uma ideia, o Instituto Conhecimento Liberta, ele é uma escola hoje, uma escola online de cursos, né? A última vez que eu vi, ele estava com mais de 20 mil assinantes mensais, né? 20 mil pessoas consumindo conhecimento aí de política, de formação política de esquerda, né? O PT tem também a Fundação Perseu Abramo, que tem alguns cursos muito bons, né? Eu fiz uns dois cursos lá já, de formação política também. Mas é aquilo, né? Meio pra tiozão também, não, onde eu já tô me enquadrando também, viu, Chico? Então, a molecadinha mais nova já não tem mais saco, mas a gente que gosta disso, né? Pra molecadinha mais nova, e um discurso que serve pra gente também, a gente aprender como essa linguagem de internet aí. Além dos citados aqui, a gente podia também citar o Chavoso da USP, é o Thiago, menino muito bom também, que fez filosofia ou faz ainda na USP, tem um canal muito legal de política. Tem um monte, né? Tem um monte. Enfim, beleza, já dá pra gente pensar aí. Vamos avançar um pouquinho aqui agora, né? A questão de checar as notícias falsas, né? Como a gente viu antes, checar a notícia para ver se ela é falsa, né? Tem esses sites aqui, que são os mais famosos, né? Aos Fatos, Vaza Falciani, Comprova e Lupa Pública. São os mais legais aqui. O da UOL, acho que é o Lupa Pública, né? Eu ia falar que ele não está aqui, mas está sim, é esse aqui. Bom, e aí a questão do acompanhamento e fiscalização da democracia. Nós temos muitos instrumentos, né? Olha lá, tá vendo, Chico? Não é só pra tiozão, não. A Gislaine também gosta lá. Deixa eu ver, a Gislaine colocou. Gosto muito do Portal do José. Ele é muito sensato. E o ICL amanhã terá a participação do Domênico de Masi. Muito bem lembrado, Gislaine. No canal do ICL, amanhã é o Domênico de Masi, gente. Com o Eduardo Moreira. Então, muito bom.
A minha orientadora do doutorado em filosofia, Suzy Pisa, é do ICL também, dá aula lá também. Ela tem muita coisa boa também, Suzy Pisa. Ela não tem um canal dela, aliás, ela não tem mídias sociais, né? Mas ela também produz coisa boa, professora da UFABC também. Bom, aqui teria uma dinâmica, né? Quem quiser fazer depois, é muito bacana fazer esse tipo de coisa, né? Escolher um projeto de lei para ler as referências e o projeto, se possível, né? E discutir esse projeto com algumas pessoas, né? E votar no projeto. Eu vou mostrar onde que a gente faz isso agora, quer ver? Ah, tem o Observatório Social do Brasil, ó, para ver dados, né? Estatísticos, para poder fundamentar ações e projetos e tal. E a questão dos plebiscitos e referendos que a gente viu também na aula passada, né? Só para lembrar as definições aqui, diferença, né? Plebiscito. A população decide uma matéria antes dela ser elaborada pelo Congresso. E referendo, o Congresso apresenta à população a matéria pronta. O povo precisa aprovar ou rejeitar. Só para lembrar, em 93 a gente fez o plebiscito da forma e regime de governo, né? Se o Brasil deveria ser uma monarquia ou república e se o país deveria adotar o presidencialismo ou parlamentarismo. Isso não está tão longe, né, gente? Para a gente, 1993 foi ontem, né? Em 2005, ocorreu a votação sobre a aprovação ou rejeição do Estatuto do Desarmamento, né? Privilegia proibir o comércio de armas de fogo no Brasil. Bom, o e-cidadania a gente viu também a semana passada, e aquele que eu falei que tem bastantes ferramentas, né? E aí, Gildo, isso daqui eu trouxe por causa do nosso papo e o seu interesse nesse tema, ó. O Tabacol passou um vídeo do YouTube aqui. Quer comentar, Tabacol? É o link da aula de amanhã do ócio produtivo. Acho que não é. Ele vai falar sobre o trabalho no futuro. Ele é ele tem um livro do ócio produtivo, né? Agora, a palestra de amanhã parece que é sobre trabalho. O trabalho no futuro. Ele vai abordar o trabalho sob o ponto de vista da inteligência artificial. O que, que a inteligência artificial vai tomar de nós em relação a trabalho? Ah, muito legal, Gislene. A Gislene colocou também, citou o Paulo Giraldelli, amigo do Chico Greter, né? Eles se dão muito bem aí. Enfim, mas é uma fonte boa também, tem boas reflexões e tal. Gente, ó que legal, Gildo, que eu achei aqui, ó, pela Politize, né, obviamente. E aí, no próprio e-cidadania, Gildo, tem a forma de colocar o projeto de lei no Senado, olha só. No próprio e-cidadania, a gente vai lá, a gente pesquisa se já tem algo semelhante por palavras-chave, né, acessa a página Ideias Legislativas, e clica em enviar ideia, né? Depois, a gente precisa procurar o apoio de 20 mil pessoas em 4 meses para poder assinar. Se a gente conseguir isso, ele vai para a sugestão para a CDH, né? Comissão de Direitos Humanos e Legislação Participativa. E aí, esta comissão elabora um parecer final e, se ele for favorável, ele tramita como um projeto de lei no Senado, né? Então, uma nova... e sendo aprovado, vira lei. Portanto, né? Um outro caminho aí também interessante, Gildo. Vamos estudar para ver qual que é a melhor forma, mas aquela lá é mais popular, né? Eu diria que é mais rápido, talvez, e menos participativo, né? Pode falar, Gildo. Seu microfone, meu caro. Boa noite a todos aí, senhores e senhoras. Então, a nossa é mais sintetizada, é uma coisa mais simples, até de nível e quantidade de participantes, né, que é, se não me engano, 3% da população. Esse que você está apresentando hoje é uma coisa mais abrangente, mais de nível federal, não é? E para mim acho que é um complicador maior, né? Eu tenho uma dificuldade muito grande aqui, inclusive até estou tendo dificuldade para ler aqui, né? Eu tenho um problema da minha visão, né? Eu me tornei cego, né?
uma das vistas, né? Por causa da diabetes, descolamento da retina funil, né? E eu tenho dificuldade até de ler, de fazer algum documento, né? Inclusive, hoje é o Dia Internacional da Diabetes aí no combate. Enfim, a nossa trincheira aí, aqui na minha cidade, é para uma emenda popular, né? Projeto de emenda popular. Porque os detentores do poder, né, para defender a sociedade, eles dão as costas para a sociedade, interesses assim, que vai atingir, né, que vai mexer com o executivo, algumas, vamos dizer, algumas coisinhas que vai abranger o executivo, né, a postura do executivo, porque o executivo deu uma negativa para nós servidores aqui da cidade, né, da Praia Grande. O legislativo, ele acompanhou, né, eles deram um amém para a prefeita, né, e a gente está sem saída, porque não se pauta nada, né, então a única saída é essa aí, uma proposta, uma PL de emenda popular. E nisso aí que eu estou pedindo ajuda aí para você, Hugo, né, o grupo, né, em questão lá, né, para ver se a gente consegue implantar, né, apresentar essa emenda aqui para a sociedade da cidade aqui e também para o presidente da Câmara da cidade, né, meu querido? Muito legal, tio. Eu também creio que sim, isso aqui é mais para ideias mais de âmbito federal, né? Âmbito federal. Olha o exemplo aqui, ó, das leis que já se tornaram projeto de lei, né? Por esse caminho, o portal de arma para CAC, né? Atirador, caçador e colecionador, com 14.396 apoios. O piso salarial para ASB e TSB, que eu não faço ideia do que seja. Se alguém souber, por favor, quiser falar para a gente agradece. De 2 salários mínimos, né? E por fim, carga horária de 30 horas semanais para psicologia, para qualificação do serviço prestado. 13.516 apoios. Então, só alguns exemplos aqui para a gente entender como que usaram esses caminhos e transformaram um projeto de lei, né? Algumas outras questões aqui, ó, de ideia legislativa. E explicados aqui, que é melhor quando são explicados, né? Fim do auxílio moradia para deputados, juízes, senadores. E aí a explicação: se o fim do auxílio moradia para deputados, senadores e juízes for aprovado, estaremos dando início à moralização na utilização dos recursos provenientes dos impostos pagos pelo povo. Um país mais justo, igualitário e sem privilégios. Recebeu 253 mil apoios, ó, e 804, né? Então, outro projeto de lei, né? E essa ideia, tendo recebido mais de 20 mil, ela foi transformada em sugestão de número 30 de 2017 e a Comissão de Direitos Humanos debateu e decidiu transformar a ideia em proposta de emenda à Constituição. Está lá para ser votada, né? É claro que precisa ter pressão popular para votar essa lei, né? Essa proposta de emenda à Constituição, inclusive. Pode falar, Judô. Então, Hugo, eu acho assim, esse canal aqui de vamos dizer, orientação, esclarecimento, é muito importante, né, para a sociedade. Nós aqui podemos expandir essas informações, principalmente essa questão de emendas, né, do projeto de emendas populares, alguma coisa popular. Você viu a questão da arma aí, né? Ficou decidido lá atrás, lá, que o Brasil não tem interesse de... A população brasileira, ela disse o não, né? E aí chegou um outro aí que rasgou lá a Constituição, né? Fez negociatas lá para fora. E o resultado tá aí, ó. Mortes e mortes assombrosas aí. Irmão matando irmão, pai matando filho, mulher matando marido. Então, quer dizer... A violência aumentou a partir dessa liberação das armas para qualquer um. Entende? Isso é um dos exemplos negativos de um governo ditador, né? Que esqueceu, né, de respeitar a Constituição,
né? A decisão que manda o povo, né? Então o povo decidiu não. Então acho que o povo falta conhecimento dessas leis, que ele possa dar opinião, que a opinião dele ele pode ser maior que meia dúzia do Congresso, modo de dizer, né? Eu acho que o que nós poderíamos fazer, sugestão aqui no grupo, sugestão agora, é para a gente pulverizar essas informações, né? Desse tipo de proposta de emenda popular e outros que você está apresentando hoje aí, para o povo ter conhecimento, que ele pode juntar fazer um documento, ele buscar, não só os deputados, senadores aí, ou só o executivo que possa apresentar alguma lei aí para ser apreciada, mas o próprio povo em algum colegiado, alguma quantidade de cidadãos e cidadãs, né, possa vir a propor um projeto e quem sabe se tornar lei. Mas falta esclarecimento para a sociedade, né? Falta muito esclarecimento, principalmente nós aí do magistério, que precisamos saber mais disso. Eu tinha algumas coisas que se colocou a semana passada que eu não sabia. Eu não sabia, né? E dessas informações que você nos passou aqui, né? Eu vinha ter um conhecimento maior e melhor, né? É isso aí. Ah, legal, Gildo. Eu acho que é isso aí, tem que divulgar, né, cara? E cada vez mais a gente reproduzir esse tipo de iniciativa também online, curso, mesmo que seja para 15, 16 pessoas, né? Eu acho que são 15 pessoas potenciais que vão depois levar para outras pessoas. E essas discussões, elas nunca terminam nelas mesmas, né? O nosso... E Hugo? Pode falar, José Humberto. Desculpa, eu ia levantar a mão, acabei com o microfone. Um dos fatores que eu acho extremamente importante seria as mídias alternativas, que no Brasil dificultam muito investindo em jornais, serviços alternativos de bairro, rádios comunitárias. Eu acho que uma das melhores formas de você estar dando uma formação nessa perspectiva é crítica, hegemônica, entendeu? Seria a partir daí. E no Brasil falta-se muito, há uma dificuldade muito grande quando a pessoa quer fazer uma mídia alternativa. Eu conheci casos de pessoas que montaram sua rádio local, claro, evidentemente se tornou uma rádio clandestina, acabou sendo presa, assim por diante. No Brasil de hoje, então se dificulta, a própria mídia, ela acaba sendo fazendo parte de determinados grupos. Então, nesse sentido, o Brasil precisa mudar toda essa visão, essa praxis na política. Então, já que estamos hoje, temos hoje no poder um partido, um grupo considerado de esquerda, deveria rever essas questões, correto? Então, eu, pela minha percepção, continuo ainda privilegiando os grandes grupos. Enquanto isso acontecer, ficar nas mãos de poucos, não vai mudar. Exemplo mesmo, você está no UFABC. Eu participei, já faz algum tempinho, de um curso durante um ano na UFABC, aos sábados. O pessoal que estava mais lá era sindicalista, o único que não era punhão. Então, a UFABC mostrou uma pesquisa que foi feita por pessoal da UFABC, na qual o Brasil, 1% de brasileiros detém 60% das riquezas do Brasil. Então, você imagina, 99% está confinado nos 40% restantes. Então, não pode, tem de se mudar, tudo isso tem de se mudar. É claro, não é de um dia para noite, principalmente no Brasil, segundo a história, não podemos esquecer a história. E o Brasil, infelizmente, nós somos um povo sem história. Se observar a história do nosso povo, não vai ser de hoje para amanhã, mas é preciso que haja essa mudança, que haja essa conscientização, tal qual o professor acabou de falar disse. Valeu. Valeu, Zé Humberto. Aqui é outro exemplo, né, de lei que se tornou sugestão de lei e depois foi aprovada como proposta de emenda à Constituição, né? Por esse caminho que a gente está analisando aqui, que é a EC 95 de 2017, salvo engano, que congela 2017 ou 2015, desculpa, gente, não lembro, mas que congela os gastos, né?
são vistos como os gastos com saúde, educação e outros aí, serviços de segurança também. E aqui o outro também, reduzir os impostos sobre os games, do atual 72% de impostos para 9%. E aqui a molecada com certeza teve uma participação boa, 75 mil apoios. Não só a molecada, mas a indústria do game também, sem sombra de dúvidas, né? Então essa iniciativa popular de projeto de lei, tanto nos âmbitos municipal, estadual e federal, eles são um caminho muito efetivo, né? A questão é, de fato, ter apoio, né? Ter apoio popular. Essa é a grande dificuldade. Vamos lembrar que a Lei Ficha Limpa, ela foi um projeto de iniciativa popular. E agora, os mesmos organizadores da Lei Ficha Limpa estão preparando um muito legal, que é que todo funcionário público, obrigatoriamente, precisa ter, se tiver filhos, óbvio, precisa ter seus filhos matriculados na escola pública. Isso vai dar o que falar, né, gente? E a democracia é legal por isso, né? Imaginem a discussão que isso vai gerar, né? E trazendo para a educação, né? Então, o apoio popular todo é necessário. Agora, para vocês verem, aprovar a Lei Ficha Limpa lá atrás, o MCCE, né? E agora vão sair com esse, né? E atrás de apoio e tal. Se tiver a quantidade de apoio que teve a Lei Ficha Limpa, a gente tá feito, né? Tá bonito. José Humberto levantou a mão. Eu ouvi falar desse projeto, estou por fora. Você poderia, é possível você falar um pouco mais sobre ele? À primeira vista, me parece estranho, que num país onde se fala uma pseudo-democracia, mais democracia, em parte, obrigar se o professor de trabalho em escola pública, obrigatoriamente ele tem de ter o filho na escola pública. Pelo contrário, a minha filha, eu nunca coloquei na escola pública, eu gostaria, e várias ocasiões eu já disse, porque justamente eu a coloquei não na escola pública como uma forma de manifestação de repúdio a esse capital neoliberal cada vez mais aliena a educação pública, correto? É uma forma ditatorial, uma forma de você ceifar a pessoa de se manifestar. Para mim é isso. Se um professor trabalha na escola pública, meu exemplo, e se os filhos vão para a escola particular, é uma forma clara de mostrar que ele não está favorável àquele tipo de ensino. E não dá-se para fazer isso. E pior ainda nesse contexto atual, onde cada vez mais o alunado é alienado. Hoje, por exemplo, você tem um exemplo. Hoje é um problema sério. Nós não podemos, na escola pública, reprovar alunos. O aluno apareceu hoje, por exemplo, último dia de aula, começa o conselho amanhã. Alunos, sabendo disso, aparecem hoje. Deu presença, tem de aprovar. Percebe? Essa é a política educacional hoje. E com esse novo ensino médio aqui, o aluno não detém saberes, foi cortado várias disciplinas, como nós já discutimos aqui, filosofia, sociologia e assim por diante. O aluno perde-se tempo nesses itinerários que não levam a nada, percebe? Então, imagina obrigar, é tirar completamente a liberdade, o livre-arbítrio, a liberdade de expressão da pessoa. Vai gerar debates dos mais extremos, né? Por isso que eu penso que seja bom. Fala, Chico. Então, rapaz, a democracia é legal, né? Com o nosso amigo, como é que é o nome dele mesmo? Que acabou de falar aí do... José Humberto. Então, José Humberto, eu penso justamente o contrário agora. Bem, primeiramente, eu sou contra a lei de obrigar. Eu tinha que obrigar os filhos dos parlamentares, dos juízes, a estudar na escola pública, né? Porque aí eu já defendo o seguinte, que os países, assim como Platão diz, que deveria só ter uma escola, né? Não tem escolas particulares. Devia ter uma escola, boa escola, né? Mas aí, se há boas escolas para a classe média, classe A, as elites, a escola pública não é valorizada, né? E aí você vai colocar seu filho na escola particular... E você simplesmente, né, é uma desvalorização da escola. É isso que eles querem mesmo, né? Então, eu não preciso de lei. Eu sempre coloquei meus filhos na escola pública, né? Eu os coloquei e o meu filho, um dos meus filhos, fez USP,
né, fez arquitetura na USP, passou no vestibular e tudo mais, estudando na escola pública, porque ele não precisa. Porque quem é que faz a aprovação automática e esse desmonte da escola pública é justamente a política neoliberal, que é para destruir a escola pública, né, e para fazer da escola, das escolas uma mercadoria. Então, tudo bem que quem quiser ser escola particular tem o direito de ir para a escola particular, né? Agora, que a escola pública fosse boa, fosse do mesmo nível, né? Agora, eu, como professor, falava, não, vocês vão estudar na escola pública. A minha esposa falava, não, tem que ir para a escola particular. Eu dei aula no Colégio São Luís. Ele estudou lá um ano, sim, no Colégio São Luís. Um ano ele estudou, né? Então, é só estou dizendo assim, eu não preciso de lei, por exemplo, meus filhos vão estudar na escola pública. Eu tenho só tenho o IANSP como plano de saúde, eu não tenho plano de saúde particular. Mas isso é uma decisão minha, eu não preciso de lei para me obrigar a fazer isso, né? Então, por quê? Porque eu acho o seguinte, que a escola pública deveria ser, como foi no passado, uma escola boa para todo mundo. E aí, que quem quiser ter escola confessional ou particular, que tenha. Mas não que a escola pública seja desvalorizada o tempo todo para se criar. Olha só, né, eu tenho que falar isso, né? Aqui na Lapa, em São Paulo, a maioria das escolas particulares são piores do que a escola que eu dava aula, que é pública. Então, esse discurso de que a escola pública é ruim é um discurso falacioso. A maioria, e eu dei escola em particular que eu precisava sobreviver, as escolas eram bem piores. É o Módulo, é o Flamingo, é não sei o que lá, o Radial, eram escolas piores do que a minha escola pública, né? Agora, quando eles inventaram a aprovação automática, foi justamente para desandar. E aí culparam os professores, porque o aluno passa de qualquer jeito, não tem... Como é que chama? Progressão continuada. Eles deturparam tudo porque eles querem destruir a escola pública. É isso que eles querem. E sem escola pública, desculpa, eu sempre brinco, eu tenho 3 avós italianos, né? Então é assim mesmo. Sem escola pública, nós não teremos democracia no país. Não tem democracia sem escola pública. Sabe, a escola pública é fundamental para a democracia. É uma questão de convicção. Tá? Tudo bem, sobe. Tá vendo como é que dá um bom debate, né? Dá um bom debate, legal. Posso me meter nessa conversa? E para ser sincero, nessa conversa, eu gosto só do debate. Eu nem tenho ponto de vista fechado sobre isso. Irene, eu vou pedir uma coisa para vocês. Eu citei só um exemplo. Eu acho que foi um exemplo feliz que gerou o debate e tal. Mas eu vou pedir para a gente não se prender muito nele, para a gente poder avançar. Mas é óbvio que você pode falar o quanto quiser. Não, é só o seguinte. Pelo que me disseram, eu não sou professora, mas eu tenho uma rede de professores à minha volta, parentes, filho, irmã, etc, etc. Minha nora, inclusive. Pelo que eu soube, eu posso estar errada, é claro. A intenção do... Como é que é o nome? Do continuado... da história de não poder repetir, tem um nome para isso, né? Aprovação automática? Isso, isso. Não, que é progressão continuada. Isso, progressão continuada, isso, essa é a palavra. Era uma aprovação automática. Então, não era para ser uma aprovação continuada, é um entendimento incorreto, era só para que não fosse, que a criança não repetisse o primeiro ano, por exemplo, automaticamente, para que ela não fosse, não ficar, como é que é, não ficasse desmotivada. Mas a intenção não é que ela não repetisse, não repetisse. Acho que a ideia foi desvirtuada aí. O pessoal acostumou, gostou, etc. Posso esclarecer? A intenção era essa. Posso esclarecer? Chico, você ajudou a elaborar isso aí, não ajudou? Ajudei. Não, a progressão continuada é uma excelente ideia. A pedagogia das competências é uma gente. O PSDB em São Paulo, que fez a reforma do ensino, o novo ensino médio, foi a turma do PSDB que fez. Os neoliberais, comandados pelo pessoal de São Paulo, que eu trabalhei 7 anos na Secretaria de Educação. Eles pegaram todas as ideias, inclusive Paulo Freire, tá bom? E deturparam tudo.
Eles deturparam tudo de forma intencional para justamente avacalhar com a escola pública. Então, é isso que tem que saber. E aí botaram, e ainda botam culpa no professor que ficou lá se virando. Como eu digo que eu dei aula nesse período, eu fui da secretaria nesse período aqui em São Paulo, e o aluno chegava, ele faltava o ano inteiro, ele chegava no final do ano, fazia a recuperação de férias, lembra aquela recuperação de férias? Ele ia Sim, lembro. É, e ele não fazia recuperação de nada, ele não tinha estudado nada, ele fazia, por exemplo, projeto de fotografia do bairro, chegava, passava de ano, e ele entrou, um aluno, eu só conto isso como coisa, né? Ele entrou na sala de aula e falou assim, aí, professor, passei, tá entendendo? E aí houve esse avacalhamento, mas isso foi intencional, minha senhora, eu estou escrevendo um livro, vou terminar, se Deus quiser. Eu sou agnóstico, mas eu acredito na força divina. Então, é o seguinte, diário de classe de um professor indignado para contar tudo isso, como que o PSDB em São Paulo destruiu a carreira do professor, destruiu a autoridade pedagógica do professor, avacalhou, corrompeu, aliciou com bônus, tudo isso. Começou com o Mário Covas, com a Rose Neubauer, e foi até o Geraldo Alckmin e o Dória, né, que aí houve essa quer dizer, a coroação, né, de toda essa deturpação da pedagogia em São Paulo. E nós temos que recuperar isso, né? Temos que recuperar essa coisa de nós não queremos um ensino tradicional, aquele ensino. Eu me lembro quando eu estudava, acho que aqui todo mundo lembra, que eu uma vez quase que eu fiquei repetidiano porque eu fiquei em... Achava aqueles trabalhos manuais que tinha, que ele chamava de educação artística, e uma professora só dava para fazer tapete. Eu detestava fazer tapete. Eu sou músico, eu sou um monte de coisa. Eu fiquei de recuperação de terceira época, chamava. A gente tinha que estudar as férias todas e fazer um exame lá em janeiro. Se eu não passasse, eu tinha repetido de ano na sétima série. Entendeu? E tinha professor que repetia um aluno, ele reprovava um aluno com 3 décimos, 5 décimos. Então, claro que isso não tem que voltar. Agora, virar uma aprovação automática, em nome do quê? Quanto mais aluno passava, menos o Estado gastava. E acabou, virou essa bagunça, né? Infelizmente, virou essa bagunça. Bom, diário de classe de um professor indignado, espero que saia até o final do ano. Ô, Hugo, eu gostaria de dar uma parte rápida. Nós temos um grande modelo de educação. É, eu sou estudioso de Antônio Gramsci. A minha dissertação de mestrado é justamente um diálogo de Antônio Gramsci da escola única unitária no contexto atual. Percebe? Nós temos nele. Por que nós não usamos este? O professor fala que pensa contrário a mim. Pelo contrário, professor, nós trabalhamos de cada um com sua perspectiva numa mesma linha. A diferença está... É, eu estou na escola pública porque eu quero lutar. Eu fui, uma decisão minha, eu quero lutar em prol de uma escola. A escola tem que ser única, pública, unitária. Escola de saberes desinteressados, escola de saberes interessados. Só que no contexto atual que eu convivo, não só na teoria, na prática, eu não coloquei e não colocaria meus filhos. Justamente, é um contexto do capital neoliberal. Nesse contexto, eu não coloco meus filhos, correto? Mas só eu brigo por uma escola, correto? Sim, nós devemos sim ter escola particular, é uma democracia, mas escola pública unitária deveria ser uma escola de qualidade. É isso a minha luta. Percebe? E é nesse contexto que eu digo que o professor hoje, aquele professor consciente, aquele professor de luta, nesse contexto atual, se ele tem condição de tirar ou não colocar na escola pública, ele não colocaria. Percebe? Então, está aí. É Antônio Gramsci, é um grande modelo para nós podermos pensar a nossa escola de hoje. Claro, Antônio Gramsci, ele idealizou uma escola para uma sociedade socialista. Nós podemos... não adaptar, mas trazer como exemplo para os dias atuais. E é possível isso. Tá bom, a gente conhece Antônio Gramsci, claro, né? Quem é da filosofia tem que conhecer Antônio Gramsci. É só uma questão pessoal, né, Jabel? Eu respeito a sua decisão, a minha deve ter sido, eu sou um cara meio caipira, né? Falar, não, vocês vão estudar na escola pública mesmo, se vira.
né? E se viraram, todos os três se viraram. Numa boa. Cada um vai, aí é uma questão pessoal que a gente respeita, né? Legal, boa. Gente, deixa eu ver se tem mais alguém querendo falar. O Marcelo Guimarães escreveu algumas coisas no chat, ó, tá sendo gravado aqui, depois aí para o YouTube e tal. Mas eu vou pedir a licença para vocês para ler também, para ter a mesma chance de participação aqui. Ele diz assim, ó. Eu noto que a grande maioria dos professores reluta em colocar seus filhos em escolas públicas, alegando que justamente por trabalharem nelas, sabem que é ruim. Defende a escola pública, mas não como ela apresenta. Não como ela se apresenta, acho que ele quis colocar, né? Uma escola pública de qualidade. Dizem que a escola pública oferece um ensino bancário, sendo o PSDB responsável por isso em São Paulo. Falam que Tarcísio está no mesmo caminho. É lógico que existem escolas públicas de qualidade e professores ótimos. A escola pública de antigamente era ótima, pelo menos é o que se observa na história. Os professores eram valorizados, hoje o cenário é bem diferente. Tenho certeza que esse projeto não vai ser aprovado. Bom, legal, gente. Vamos avançar? Eu acho que tem alguém com a mão levantada. O Gildo? Tá com a mão levantada, meu velho? Opa! Por favor, pode falar. Desculpa. Então, eu tenho duas humildes opiniões aqui. A primeira, uma pergunta. Será se quando esse filho do servidor chegar na questão de nível de universidade, ele vai ter esse mesmo direito? Interrogação, né, senhores? E quem sabe, né? Quem sabe, com essa lei vingar, o governador, né, que ele seria um servidor público, né? O governador, e colocaria seu filho lá, seu neto que seja, os políticos todos que seja, que estivesse ocupando cargo público, teria essa obrigação, a mesma obrigação do servidor comum, né? E ter seu filho lá dentro em escolas públicas, não só na USP, em outros, né, de nível elevado, né? Enfim, quem sabe essa lei, ela pode vir a melhorar o ensino, a estrutura, o respeitar o servidor, no sentido geral, respeitar o professor, né? E principalmente a liberdade de cátedra, né? É uma reflexão que nós devemos fazer. Se é bom ou de repente a gente pode ser uma coisa boa para todos nós, principalmente os educadores, né? Poderá vir mais investimento, maior respeitabilidade na categoria, né, senhores? Principalmente a escola pública, né? É isso aí. Desculpa alongar. É isso aí, meu caro. Pra vocês verem, o debate é longo, né? E tem diversas questões aí que precisam ser pensadas. Gente, outra forma de participação muito comum e que a gente explora pouco são as sessões parlamentares, né? Ultimamente, inclusive, a última audiência pública da educação no estado de São Paulo foi bem explorada pelos movimentos sociais aí. Levaram uma galera boa lá que, inclusive, mostrou o caráter meio que antidemocrático aí de muitos lá, que não deixaram os estudantes falar e daí por diante, né? Mas é um espaço que é, de fato, um caldeirão, né? E a gente precisa participar mais desse espaço, sobretudo quando as votações são de interesse geral, né? E público e popular, né? Então, as sessões parlamentares a gente precisa explorar mais também. Alguém abriu o microfone? Não? Beleza, vamos lá. Bom, aí a gente poderia falar um pouquinho sobre as audiências públicas, né? Que também são muito boas. A diferença da audiência pública é que, muitas vezes, são convidadas pessoas que têm uma vivência ou que podem contribuir com aquele debate e não são necessariamente parlamentares, né? Diferente das sessões parlamentares, né?
Depois eu vou ler o que o Marcelo está escrevendo lá, que é sobre ainda a educação. A audiência pública, então, é importante a gente explorar mais isso, né? Na cidade, no Estado, mas também no Senado e na Câmara Federal, né? E aí tem uma frase do Winston Churchill aqui, que é: a democracia é a pior forma de governo, com exceção de todas as demais. E aí a gente chega ao nosso momento icônico, né, da foto. Antes disso, eu vou pedir para você, se você curtiu, depois, você que está assistindo no YouTube, é só ler aqui o QR Code ou acessar o site da Politize e dar a sua opinião. E avaliar, é legal isso, para a gente poder ir medindo e fazendo novas oficinas, né, baseadas na avaliação. Se você puder doar, a Politize é uma ONG, portanto vive de doações também, né, além de outros recursos captados. Portanto, toda ajuda é muito bem-vinda para a gente continuar com o trabalho de educação política. E se você quiser fazer parte da Politize também, as inscrições para 2024 já estão abertas. Basta ler aqui o QR Code ou entrar no Bit.ly para inscrições Politize 2024. Você consegue preencher o formulário para fazer a sua inscrição, para também fazer oficinas e participar da educação política da Politize. E aí sim, meus senhores, minhas senhoras, antes até de nós tirarmos a foto, se quiserem falar, vamos lembrar que a nossa última oficina hoje terminou esse nosso ciclo de oficina. A não ser que a gente combine outros pelo grupo, a gente pode fazer outras coisas também, mas eu vou pedir para vocês explorarem o conteúdo do site da Politize, é um conteúdo muito bom mesmo, né? E que eu acho que, e vou repetir sempre isso, a grande inovação da Politize é justamente essa questão de ir para além de direita e esquerda, né? Trazendo novos referenciais teóricos, críticos, né? Para a gente pensar a política brasileira. Isso eu acho que é muito importante, assim, o meu interesse na Politize é todo esse, né? São coisas que eu nunca ouvi falar, referenciais teóricos que eu nunca estudei, estou tendo a oportunidade de lê-los, né? De aprender e poder repassar isso. É muito gratificante que a gente aprende mais ainda, né? Hugo, só uma parte. Eu acho que a Politize é muito feliz quando ela não se intitula de esquerda, justamente. Esse olhar, essa perspectiva de trabalhar a política, não só dialética, porém com uma perspectiva fenomenológica, é extremamente interessante. A partir do momento que ela se posicionar, já perde toda essa ênfase, toda essa dinâmica da formação. Legal, muito bem lembrado aí, José Humberto, uma ótima análise, eu sigo essa mesma análise, né? Eu acho que é isso, ela consegue dialogar para além da polarização, né, que se tornou os discursos, as narrativas políticas, né? E trazendo coisa nova que, inclusive, nós que sempre somos leitores aí, né, ávidos aí das esquerdas em geral, a gente aprende coisas bem legais, bem interessantes aí, um referencial teórico novo aí, e que o mundo todo acaba lendo, né? E eu acho isso bacana. O Marcelo Guimarães, ó, colocou três mensagens sobre a questão, mais duas mensagens, além daquelas que eu já tinha lido, né? Sobre a questão de que a incoerência, né? Escola pública é ruim, entre aspas, ele já disse que, claro, que tem escola pública boa, professores bons, né? Mas o ideal, né, de escola pública ruim e universidade pública boa, né? Sempre, né? USP é o sonho, né? E por que isso, né? Justamente porque, ele vai dizer também, porque as universidades públicas eram elitizadas, né? Ou ainda são, né? Mas eu acho que hoje um pouco menos, né, Marcelo? Elitizadas, então, as universidades públicas eram para os filhos da classe média alta. Rico não estuda no Brasil, tá, gente? O pessoal tem mania de falar: ah, a universidade pública é para rico. Não é, não. Rico nunca estudou no Brasil, né? Eles vão para fora estudar. Mas a classe média, né? Média e média alta ali, de fato, hegemonizavam, né, as vagas de universidade pública. E aí, com todas as críticas que eu mesmo faço ao PT, vocês já ouviram algumas delas nessas oficinas, né? O PT foi o partido que popularizou o ingresso na universidade pública, né? E a construção de novas
universidades públicas e a Universidade Federal do ABC é construída pelo PT, né? Por isso que eu digo, cuidado, né, com as críticas e etc. Todas elas devem ser vistas dentro da complexidade que é a cultura brasileira e a política brasileira. O próprio PT, penso eu, deve ser visto dentro dessa complexidade. Esses dias foi legal, eu estava discutindo com um cara que se diz petista de carteirinha, só que ele se dizia ateu, e um ateu daqueles militantes dizia que tinha que acabar com tudo da igreja e tal. Eu falei, você conhece a origem do PT? Ele falou, ah, conheço e tal. Eu falei, mas você não sabe da origem do PT, senão você não estaria falando isso. A origem do PT nasce da teologia da libertação, né? Se não fosse teologia da libertação, o PT não teria, pelo menos, o início que teve, né? Então, é complexo, né? As coisas são muito complexas no Brasil, né? Então, a gente tem que tomar cuidado com as críticas e tudo, fazê-las dentro de uma complexidade, né? Dessa complexidade que merece ser estudada e por isso que a gente está aqui, né, gente? E aí, mais alguém quer falar alguma coisa antes da gente terminar? Vamos só tirar uma fotinho? Quem puder abrir as câmeras para a gente tirar uma foto, é legal. Depois ela fica registrada. Só uma parte aí. Vai, Gildo, depois José Humberto. Então, quando você fala em nível de audiência pública aí, é uma outra frente popular que o povo tem uma arma, né? Que o povo tem para buscar apoio em suas reivindicações também, né? Como eu estou em tratativa até em particular com você na em busca de apoio aí, a gente vai ter uma audiência pública aí na Assembleia Legislativa no dia 10 de agosto, né? Às 19 horas, no espaço lá do plenário lá do Dom Pedro, né? Dom Pedro I. E a gente até convida aqui, ó, os membros aqui do grupo para estar fortalecendo lá essa audiência pública lá para os funcionários públicos municipais da Estância Balneário da Praia Grande, onde vai ser elencado vários itens de direitos, né, constitucionais, direitos elencados na Constituição Federal, na Constituição Estadual e também de nível de discussão da a questão da Previdência do município da Estância Balneário da Praia Grande, né, onde abrange muitos assuntos que estão elencados dentro da Constituição Estadual e principalmente a Federal. Então, a gente pede a atenção de todos aí, que quem puder estar comparecendo lá, além do Hugo, que já prometeu, né, Hugo? A gente pede essa atenção, tá? E quem puder chegar lá já será bem-vindo, tá? Muito obrigado a todos, desculpe algum excesso. O que eu ia dizer é o seguinte, principalmente nós que temos essa preocupação com o olhar político, devemos muito parar de trazer respostas prontas, exemplo, a escola pública não é boa, isso não é boa. Quando nós sentenciamos, quando nós trazemos resposta pronta, isso faz com que nós percamos a curiosidade, a dúvida, o espanto, característica do filosofar. Então, escola pública não é boa. Não. O que está por trás? O que leva ela a não ser uma escola de qualidade hoje? Isso é que se deve discutir. Percebe? A escola pública, sim, ela tem tudo para ser a melhor. Então, temos de analisar o que leva a ela, no contexto atual, não ter uma condição adequada, qualidade, para levar a massa, ao povo que precisa, um estudo consciente, crítico, correto? Então, é nesse sentido. E nós, brasileiros, temos muito essa mania, trazer a resposta pronta. Isso não presta, isso não serve. Isso faz com que a gente perca a capacidade de filosofar. Legal, José Humberto, muito bom. Pessoal, eu vou passar no grupo depois, eu já tirei as fotinhas, tá? Enquanto vocês estavam falando, eu agradeço muito vocês abrirem. Eu vou passar no grupo depois alguns artigos da Politize. Um deles, que é bem legal, são 28 formas de participar diretamente da democracia. Então, tem 28 instrumentos lá de participação direta. Esse é bem legal. Depois tem um outro, que são mais 5 instrumentos. Enfim, alguns artigos que eu tinha preparado para hoje, eu não consegui aqui, porque não se tornaram interessantes mais, porque o nosso papo avançou para um lugar muito mais legal, eu achei, e foi muito melhor aqui. Tá bom? Quero agradecer mais uma vez a participação de vocês. Muito obrigado pela companhia.
Estamos juntos sempre aí, só dizer. Boa noite. Boa noite, obrigada, Hugo. Ai, tá bom, né, Beth? Lembra quando eu tinha te falado que não podia demorar muito para tratar do olhinho dele? Que a Nádia falou, né, que o Cauã era muito, muito, muito mais que o João. E já fez cirurgia, acho que já fez duas. Não pode deixar para muito velho, mais velho, que depois não corrige mais, entendeu? Ai, que bom. Lá é muito bom, né? Eu gostei demais. Nossa, eu nunca tinha ido em consulta lá. Eu amei. Ah, leva sim, né? Vê se vai logo pra tua mãe e volta, né? Talvez, né? Ou depois. Que dia vocês começam as férias? Então, Beth, eu conversei com o Hugo depois, né? Ele mandou aquelas mensagens pra mim. Eu mandei pra ele lá no celular, no celular dele. E assim, como eu tinha falado pro João, né? Que eu ia no cinema, tudo eu sei que ele fica guardando. Aí a gente podia ir no cinema, então, à noite, né? À tardezinha, à noite, o que você acha? Depois que ele sair da escola. A gente vai no cinema, come um lanche. Eu não queria botar você no meio do rolo, né? Mas ele falou assim, ah, vê um dia aí que a Beth puder sair com vocês e você leva ele do cinema, entendeu? Ou seja, né? Eu não posso mais sair com ele sozinho também, entendeu? E eu não... Né, vou estar próximo dele agora. Tô insistindo ainda porque eu falei que tinha falado para ele aquele dia, né? Mas eu não vou insistir onde eu não sou bem-vinda mais não, Beth. Eu sei que não tem nada a ver com você, sabe? E também não quero ficar colocando você no meio disso, né? Esse assunto para mim tá encerrado. Aí eu quero dar a lembrancinha dele, queria, né, ficar um pouquinho com ele. Aí se puder, tudo bem, que eu não vou desrespeitar a tua casa não, né? Não, como eu falei para você e para ele aquele dia, né? Para ele, né? Que eu tenho educação, costumo respeitar. Se eu não sou bem-vinda, tá tudo bem. Espero que um dia a vida ensine a ele, né? Que ele não tenha que sofrer o que eu tô sofrendo hoje, né? Que alguém faça isso com ele, mas tudo bem. Esse assunto já passou, tá bom? Aí vê aí, tá? Se você ainda não conhece, esse aqui é o Smart Track, o sensor IoT da Traction. Ele... Já te falaram que programação é a profissão do futuro? Cara, essa é a maior mentira que estão te contando. Tá vendo isso aqui? É meu diploma de engenharia, eu tô jogando ele fora. Mentira, eu só vou pôr ele de volta na parede. Em 2010, o governo e todo mundo falava que engenharia era a profissão do futuro. Eu acreditei. O que não te contaram... É que o salário inicial de engenheiro é 2, 3, se tu tiver muita sorte.